Opa, beleza pessoal, boa tarde, exatamente 17 horas de Elite Show. Hoje vai estar com tudo a nossa live. Gente, boa tarde para você que está em casa aí. Tô com o Astro Pop de Elite Show, uma live para lá de especial para vocês aí. Já peço para você clicar aí no botão e compartilhar a nossa live. Ó, tem o número de conta aqui no lado direito da sua tela. Tem o número de telefone aqui, você pode estar pedindo seu alô, mandando a sua mensagem. Também pedindo aí um número de conta para você fazer a sua doação. Tudo que for revertido hoje aqui vai ser pro Astro Pop Delito Show, tá? Delito Show, o negócio tá, né, Delitos? Eu espero que seja bem, viu? Toda vez que tu me convida, dá zero a minha conta. Vamos ver se começa, né? Beleza, olha, gente. Me apresenta pro povo logo. Bora ficar em pé, então? Bora ficar em pé? Vamos, me dê a mão, deixa eu te ajudar. Que tua idade, mentira. Gente, olha, esse aqui, pra quem não conhece, é o Astro. É o mega Astro de Abaitetuba, um Astro Pop do Baixo Tocantins e um dos melhores do estado do Pará. Delito Show, se apresente agora, fale pros nossos telespectadores. Quase tu não fala essa palavra e saia melhor isso. É isso aí, gente. Boa tarde, Abaitetuba. Boa tarde, tudo internar e todos os lugares que você esteja. É um prazer estar perto de vocês agora, né? Vocês sabem que a gente não pode se comunicar de mão, mas eu gostaria de estar gozando com vocês nos melhores momentos da vida. E aqui está o Max Fera, que já está me apresentando. E olha, Delitos, hoje a gente tem uma inovação, ó. Hoje a gente tem uma inovação, que é a câmera móvel. Joga pra cá, minha produção, olha. Aí nessa... Isso é tecnologia avançada? É tecnologia avançada nessa câmera aqui. Pode falar com o teu pessoal aqui, pode te olhar e falar. Alô, garoto, que bom. Gente, olha, você pode estar pedindo a sua música, pedindo o seu alô e fazendo a sua doação também pro Delito Show. E, ó, hoje vai ter muita história. O Delito vai ensinar como o cara ser corno, né, Delitos? Olha, já existe isso desde o começo do mundo, mas agora que é pra apropriar mesmo. Vai ter todo esse lance aí. Muito obrigado a vocês. É só esperar. Vamos lá, garoto Max, se você anuncia e eu faço. Olha só, calma, gente, ó. Deixa eu deixar aqui a câmera móvel da gente, ó. Pessoal, deixa eu passar pra essa aqui, ó. Tem um número de conta aqui na sua tela. Faça a sua doação, dê essa força pro Mastro Astro Pop Delito Show. E também tem o número de telefone aqui, onde você pode estar mandando seu alô, mandando a sua mensagem, beleza? E a gente vai começar com essa canção que é sucesso no Pará, no Brasil e no mundo! Menino do Maracapucu, é contigo, Delito! Vamos lá! E é bom demais. Naquela época, tudo se passava. Menos a minha mãe, já estava grávida naquela época, mas não sabia o que ia nascer. E ela ficava na perspectiva daquilo que ficava sensação lá no rio Maracapucu, dona Sinhá. Eu era menino no Maracapucu. Toda noite eu sonhava empurrar o teu. Estava gravado no meu coração. Ai, Delito Show, tu é gostosão. Obrigado, pai, obrigado, mãe. Eu trabalhei de tudo, eu já fui carregador. Mas hoje sou esse gatão, Deus me ajudou. Obrigado, pai, muito obrigado. Eu larguei meu emprego, eu parei de lecionar. Esse palhaço tem duas universidades. E logo que cresci, aprendi a nadar. Hoje sou que sou e posso provocar. Sou compositor aqui de Abaeté. Alô, Chita, olha pra mim. Hoje sou que sou e posso provocar. Sou compositor aqui de Abaeté. E é bom demais, eu amo essa terra. Que essa terra é de gente forte, gostosa e legal. Mulheres bonitas. E é bom demais estar aqui no Gaguinho, já começando essa live pra fazer pra você. Eu vou repetir bem delicada a letra dessa música. Vamos lá, vamos se inscrever legal. E vamos fazer essa live da tarde. Vamos bater recorde hoje. Hoje vamos bater recorde. Olha como é que é a letra. Eu era pichote do Maracapucu. Toda noite eu queria passar a mão no teu. Estava gravado no meu coração. Ai, Delito Show, tu é gostosão. Obrigado, Delito.
Eu trabalhei de tudo, eu já fui carregador. Mas hoje sou cigatão, Deus me ajudou. Alô, pai. Eu larguei meu emprego, eu parei de lecionar. Esse palhaço tem duas universidades. E logo que cresci, aprendi a nhanhar. Hoje sou o que sou e posso provar. Sou compositor aqui de Abaiqué. Alô, prefeito. Hoje sou o que sou e posso provar. Sou compositor aqui de Abaiqué. Vai, vai, garoto! Olha a nossa tarde de domingo, olha lá! Obrigado ao pessoal que está assistindo aqui com a gente direto. Hoje é direto. Olha só! Muita mulher aqui na praça, muito legal, muito bacana, muito viado. Gostei! Bacana, legal, viu? Isso! E essa viagem não tem preço. Estamos aqui devagarinho, meu amigo Maxi Fera, que está junto, bacana. E o pessoal já está sendo... E logo mais eu falo nossos patrocinadores. Olha essa canção. A mulher daquele cara. Não é brinquedo não, enrola todo dia com o tal do Ricardão. Anda por aí mãozinhas dadas e não se incomoda não. Não sabe que o marido, quando tá nervoso, sofre uma transformação. Chora, teme as pernas, teme os braços, ainda por cima ele gagueja de montão. Se descobrir que é corno. Olha, ela já tava dando muito tempo, porque o corno é o último que sabe. Olha o que aconteceu naquele dia. Olha o que aconteceu. Era o Ricardão. Mas não imaginava o que podiam encontrar. É que o marido dela estava decidido que os dois iam flagrar. Andavam sorridente, se abraçavam, se beijavam, eles iam se lascar. Olha o que aconteceu. E quando avistou, os dois agarradinhos, foi a contas acertar. E começou a gaguejar. Olha lá. Tatu, tatu, tá tudo acabando entre nós dois. Você não cagou. Você mijou, você me jogou fora. E se foder desse jeito eu não quero nem saber. E no cozinho dela, hein? E no cu, e no cu, e não começa não. Eu descobri a traição. Olha a mulher quando não leva a toalha no banheiro, que o café tá frio, já era. Tem alguém comendo, viu? Você mijou, você me jogou fora. E se foder a parada? E se foder desse jeito eu não quero nem saber. E no cozinho dela? E no cu, e não começa não. Eu descobri a traição. O corno é o último, quem sabe até o filho é bem, diz, papai, eu não sei. Rapaz, olha só, olha, já tem uma galera no YouTube, o Ronald Carlos, a Ana Prado, a Elza Helena, esse delito vai me matar de rir. Alô, olha que bacana. Elza Helena, aquele abraço especial. Bacana, rapaziada, que tá curtindo a gente pelo YouTube e também tá curtindo a gente pelo Facebook. Muito bom. Minha parceira Rosa também tá ligada com a gente. É isso show. Aí. Olha, já mostraste o lugar que nós estamos aqui, a Alessandra, vou mostrar, a Alessandra Barão, Silva, a Josiane Santos. Alô, Josiane. A Sônia Rodrigues, quero mandar um abraço especial pro meu tio Eli Farias, que tá lá na sua residência curtindo também a nossa live. Eli, obrigado aí pelo carinho, viu? Eli Farias, que tá totalmente na poltrona original que mandamos buscar para você. Rapaziada que tá fazendo aqui a produção, o J2 Produções, meu amigo João Paulo aí tá fazendo essa produção para lá de especial. Manda um abraço para ele especial aí. O pessoal da produção, né? Qual é o camisa azul, como é o nome dele? É João Paulo. É o João Paulo, é.
Manda um abraço pro Júnior Vilas. Peste feio. Qual é o rapaz do meio aí, o barbudo? É o Júnior Vilas, manda Júnior um abraço Vilas, pra ele aí. Como Marcelinho do Forró Peste. É verdade, igualzinho. E o último de lá, quem é? Olha pra essa câmera aqui, manda um abraço pra eles é aqui. É o último de lá, quem é? O rapaz que tá rindo lá, quem é? É o tio Ney do Vagson. É o do Vagson? É ele que tá fazendo o som bacana pra vocês aí, cara. É, parabéns, Ney. Tá legal, gostando do som, tá legal? O som tá bacana? Olha, não tá aquela perfeição, mas... Se não te arranjamos nada melhor. Mas é isso mesmo, né? É isso mesmo. Deixa eu voltar pra essa aqui, olha. Agradecer o pessoal da R Farm, meu parceiro AD, obrigado pelo carinho. Vou pedir pro garçom uma água gelada, por favor. Garçom, uma água gelada e a Ótica Elegância, meu parceiro Adilson. Serjão do Mega Show de Prêmios, obrigado pelo carinho. Olha, o Mike do Bom Preço, a Bruna da Oliveira e Oliveira. Mike já tá aí do Bom Preço. Alô, Mike, aquele abraço especial. A Bruna da Oliveira e Oliveira Limitada. Alô, Bruna, que é um prazer, sempre tá. Eu não tô vendo você, mas você está me vendo. Olha lá, dá uma olhada, Bruna. O Danilo da Romance. Alô, Danilo, lá da Romance. Olha, e o Ponte da Fruta, meu parceiro Alexandre. Ponte da Fruta, tá ligadinho com a gente. Alô, Alexandre. Manda um abraço pra equipe da Fã que tá com a gente, rapaziada da Fã aí. Tá dando aquele apoio. Esse abraço especial. Todo o pessoal da Fã. Procure saber o que é a Fã pra você ter o seu crédito. Tudo legal pra você, viu? Você merece. Rapaziada da Fã, deixa eu mandar um abraço aqui pro Júnior e o Paulo também tá curtindo a live pra gente. Obrigado pelo carinho. E olha. Meu parceiro Estênio do Barbudos, lá do Barbudos. Estamos esperando a sua contribuição, Estênio. Pode mandar pra gente aqui, viu? Meu parceiro Estênio lá do Barbudos. O Gabo quer falar contigo também, Estênio. Passa com ele aqui, viu? Max, se explica legal que realmente a gente não estamos tocando em lugar nenhum. Que isso não é uma esmola. Exatamente. É um empréstimo, é pra mim poder comprar uma carne assada, pra mim poder comer melhor. Passa pra cá, João Paulo. Vamos explicar aqui pro pessoal aqui que tá acompanhando a gente. Explica direito como é que é feito. Pessoal, é o seguinte, deixa eu explicar pra vocês. Olha, essa live é uma live solidária. O Delito Show me chamou. Max, vamos fazer uma live que o negócio tá pegando. Ah, o cachorro de cara faz uma semana que não come, aquela coisa toda. Pois é, e a gente aí tomou a iniciativa. Não é esmola, ninguém tá pedindo nada. Você tem uma, dá uma contribuição pra que a gente faça o processo pra você ficar numa boa, viu? Beleza, olha. Tem o número de conta aí no celular direito da tela, ó. Aqui, ó. Mostra onde é a conta dele, Tuz. Aqui no lado direito. Mostra aí. Aonde tá? Pra cá, né? É, aqui. Aí, aqui embaixo tem o número de telefone. Você pede seu alô, você manda a sua mensagem, você faz a sua contribuição, a sua doação para o Astro Pop Delito Show, que o negócio tá pegando, né? Devido à pandemia do Covid-19, galera, vocês sabem aí que, infelizmente... Mostra pra eles antes do vírus. Dá uma olhada aqui. Antes do vírus. A foto, dá uma olhada. Agora, dá uma olhada depois do vírus. Olha a bunda como ficou. Dá uma olhada. Manda de colocar lá isso. Aquele pauzão que eu tinha. Olha como ficou. Olha lá. É por isso que eu estou fazendo essa live, para poder contribuir, por favor, coloque lá para a gente, tá legal? Vamos lá, vamos ver como é que fica. Pois é, Delito Show, o negócio está pegando, né? Então, tem o número de conta aí na sua tela, gente, vamos fazer essa doação para o Mastro Pop Delito Show. E também tem o número de telefone, você pode estar contribuindo com a gente. Mostra, vem aqui comigo, Delito, vamos lá. Mostra aqui como é que tá. É assim, olha, gente. Tu tá na praça. Olha, mostra pra eles aqui. Dá uma olhada, tá na praça. Mostra onde nós pra conseguimos lugar, que era da família do rapaz, morreu o sogro dele e ele ficou com tudo. Olha lá. Tudo isso aqui. Nós estamos nos altos fazendo a live pra você. Agradece o nosso amigo Gago também aí. É, nosso amigo Gago que realmente venceu muito, muito, muito esforço. Parabéns, Gago. Você é demais, tá, viu? Tá cedendo espaço pra gente. Isso. Legal. Bacana. Rapaziada da produção. Estamos muito pra furar, bora de música. Ah, peraí, o rapaz que molha meu cabelo. Quente o rapaz que molha meu cabelo, poxa. Vai lá molhar o teu cabelo e volta aqui rapidão. Isso. Então. Vai lá no banheiro, rapidinho. Enquanto ele vai lá no banheiro, vou falar aqui com vocês, pessoal. É o seguinte, olha. Essa live é uma live solidária pra ajudar o mestre Delito Show. Tem o número de conta aí, você pode estar fazendo a sua doação. Tem o número de celular, você pode estar pedindo o seu alô. Você pode também estar mandando a sua mensagem e também pode estar ajudando, tá? Daqui a pouco o Delitos vai ensinar para vocês como ser corno, tá? E também tem a história da Cobra Grande. Você também pode estar pedindo a sua história aí. Você pode estar pedindo aí a sua música. Olha, lá vem ele. Olha só, vou virar devagar a câmera. Olha só. Se eu não conhecesse, eu pensei que era o Michael Jackson. Olha só, o banheiro do Gago, eu te juro. Olha, ele fazia cocô no fundo do quintal, mas agora eu fui olhar o banheiro, é um esplêndido. Tem um negócio pra apertar. Quem lá levava pra filmar o banheiro? Tem um negócio pra apertar o pau do cara, eu te juro. Olha. É, pra fazer o mijo, pra dar aquela balançada. Depois eu te mostro o banheiro do Gago. Beleza, vamos de música então. Vamos lá, garoto. E é bom demais, obrigado a vocês. É de coração, essa equipe aqui perfeita. Graças a Deus. Senhor, graças a Deus. Afastai o mal pra outro lado. Vamos fazer... legal pra nós. E o garoto, hein? E o garoto da música, aquele tecladista. Vamos ver, garoto. Tá lembrada dos bons tempos? Aonde a gente dançava na rua, aonde tinha tudo aquilo pra nós. Vamos voltar, gente, eu juro, eu prometo uma coisa, eu prometo a vocês. Eu
não sou santo, mas tudo vai voltar à vontade de alguém. Vamos voltar a transar, vamos voltar a beijar, vamos voltar a segurar. É coisa gostosa, a água azul vai voltar. Tudo vai voltar pra gente melhorar nossas vidas. Muito obrigado, Senhor. Quando te conheci, perto do teu xixi, com licença, calor de exeta. Que dança, só não me vi que dança, calor deserta. Quando te conheci, perto de você, com licença, calor deserta. Só não me diz que dança, só não me vi que dança, calor deserta. E eu desaio, cara, sei. Ainda vou te claro que eu vou deixar passar o vídeo. Quem
consome. Demito vai te comer. Amigos só que vão ter. Que maquinta, que lima se. Ai, ligue, ligue. Alô, Gaquinha, aquele abraço, meu filho. Xirim, quem dá? Serena. Essa música, eu canto essa parte aí. Porque eu tinha uma vizinha. Alô, teclado, baixa um pouquinho. Aí eu tinha uma vizinha. Que a vizinha, o marido dela viajava. E ela gritava: seu lindo, vem ligar pra minha tomada. Eu pulava de noite pra ligar a tomada pra ela. Aí eu não tinha nome pra dar pra ela, pra ninguém. Quando eu colocar, eu coloquei o nome dela de Celina. Aí eu gravei essa música depois de 8 anos. E cê, oh meu Deus, que mulher bonita, aquele xirizão bonito. Vai, Celina. E cê, tá contada a história da Celina, é por isso que eu coloco nessa música Celina. Através do tempo, pra gente recordar. Olha lá que vem pra mim, vem! Eu disse, o Delito tá sorrindo, mas eu perdi muita coisa também. Olha esse anion de belezegu, de alia codacodé, forte frente só. Forte sempre só. Aquilo que não quer, não quer. Um dia eu ainda vou te mandar te foder. Aquilo que não quer, não quer. Um dia sozinho eu só não é. Tu me maltrataste muito. Essa palavra que eu falei antes. Um dia eu não vou fazer isso. Isso. E eu quero que tu não morra. Tu assista de pé a minha vitória. De beleza é com de alia quando acordar, forte sempre forte. Aluque, luque, de só que não. E alia quando acordar. Quando eu não santo fazer isso. Aluque, luque, luque, luque. Um dia eu não vou te mandar te foder. Aluque, luque, luque, luque. Um dia sozinho eu só não é. Olha só todo o meu pessoal. O meu amigo Max Fera realmente que tá comigo. E dando essa viagem. Isso é pra recordar os 3 meses passados. De tudo que passamos. Depois eu vou falar dos meses da Praia de Beja. Pra você recordar o que marcou. Audição e um. Tinha a minha conta com o forte sempre pó. Forte sempre forte. Aquilo que não quer, não quer. Um dia eu dá forte sozinho, só não é. Aquilo que não quer, não quer. Um dia sozinho, só não é. A voz tá indelicada um pouco por causa do coronavírus, mas tá melhorando cada dia mais. E eu vou fazer maior esforço pra gente realmente fixar. Olha o novo corte de cabelo lá do redesign do Carlão. O meu nome do meu amigo lá do corte de cabelo. Meu amigo Ginaldo, aquele abraço especial você fez, olha lá. Claro, não precisa muito pra ficar bonito, mas... E já prontinho pra nós pra fazer. Não tô sentindo teclados. Agora. O cara nem tocou, né? Isso da Praia de Beja hoje, se eu tivesse de sunga lá, olha lá. Ei, ei, ei. Quando esconde essa lampada do tônio da reserva, no corte da perna. E um grande alô que toca melodia durante a estrada aqui na bateria. O único cantor que tem uma sirene na boca.
escuta essa lambada num grande dar exemplo no corte da pernada. E o grande amor que dança melodia, história de um romance que se acabou um dia. Olha as lembranças, olha a lembrança. Olha lá. Pessoal bonito, agradeço a Deus, a toda coisa. Max Fera! Ui. Senta um pouquinho aqui que o pessoal vai fazer pergunta pra ti. Senta aqui. Isso. Deixa eu puxar um pouco essa câmera aqui pra gente. Olha, pergunta idiota é resposta imbecil, tu sabe disso. Deixa eu puxar aqui. Puxa aqui a tua cadeira um pouco. Essa água mineral é da Florata, é? É. Isso, um abraço pro pessoal da Florata. Manda água pra gente, uma câmera, pra você poder. Deixa eu mandar um abraço aqui pra Milena Vilhena, Deni Negrão, Bill Solano, Diego Pantoja, o Hamilton Tavares, Sandro Oliveira, Anderson Ferreira, a Marcelena Reis, a Carol Campos, a Laríssima West, Pedro Jorge, a Railana Abreu, a Shirley Maués, João Paulo, Roberto Ribeiro. Rapaziada que tá curtindo a tua live, viu? Sua Shirley Maués não é minha ex-mulher? Ela não tá mais contigo? Ah, tá e não tá, porque não tá fudendo. Eita. É. O Edi Couto, a Marli Costa, a Marcela Iris, o Felipe Pantoja, Jeremias Ribeiro, Daniel Maués, Daniel... É por isso que o Marcelo disse pra mim não vir pra cá. Vem pra cá, coloca aqui teu banco. Coloca aqui teu banco. Deixa eu ajeitar isso bem aqui pra nós. Isso, pronto, tá ajeitado. Falaram que era tudo bacana, tinha câmera boa, que não ia falhar... Vamos ver. Não, tá bacana aqui, ó. Vou mudar de canal logo. Tanto que tem uma televisão lá atrás pegando o teu retorno, ó. É mesmo? Não, tu olha aqui nessa câmera. Não olha naquela lá. Entendeu? É, tá tudo perfeito. O que é que vocês querem perguntar para o Delito Show? É, pode fazer direto as perguntas. Tá? Tu quer contar alguma história pra gente? Pode contar uma história também pra gente aqui. É de todo o relacionamento que realmente nós fragamos durante a vida toda. Simplesmente, a gente traz para a alegria. Todos esses meses que nós passamos com problemas sérios, devemos relembrar que tem fé em Deus que daqui com umas 4 a 5 semanas a gente está rindo. Mas não rindo da doença, mas sendo algumas coisas que se passaram pela gente. E nós realmente transformamos isso. Quando eu falei há 28 anos atrás da Ponte Grande, todo mundo riu. Ah, o Delitos, eu tinha apenas o quê? Uns 17 anos ainda. Com 17 anos ninguém saía da casa, tá aqui o gaguinho, sabe? A gente batia uma punheta e pronto. Não dava nem para ver revista de sexo. Então o que aconteceu? Eu ia à noite, ficava olhando a ponte, bonita, iluminada. Claro, agora tá uma beleza, né? Foi o prefeito que mandou fazer ali, foi agora. Tá lindo aquilo ali, mas ainda vou inaugurar. Foi o prefeito, como é o nome do prefeito, né? Daqui de Abaeté. Prefeito Chita, parabéns, obrigado. Aí... O que acontece? Prefeito Chita. Prefeito Chita, aquele abraço do Delito Show. É isso aí. Nós tínhamos uma ponte grande que a gente chamava. A gente ia à noite para lá, tinha um barzinho, ficava, mas só quem poderia frequentar aquele bar era só gente mesmo adulta. Os meninos ficavam de fora. Só que naquela noite, não foi uma noite normal. Aquela noite não estava perfeita, era uma sexta-feira. Já tinha chovido à tarde. Ficou mais tranquilo. Não tinha música nessa noite. O primeiro estalo foi 15 para meia-noite. A água batendo, ninguém sabia, mas estalou e todo mundo ficou rindo. É. Eu me escorei do lado daqui da ponte. Garoto novo ainda. O segundo estalo veio com 15 minutos. No terceiro estalo, a cobra entrou por baixo, ninguém tinha visto o bicho e levou a ponte. Alguns homens embriagados pularam na água, mas ela levou só a ponte.
Aquele animal, não tendo onde se esconder, ela atravessou para o outro lado, levando a ponte, e foi à Ilha da Pacoca. Se você olhar da beira do Eradão, você vai avistar a Ilha da Pacoca. E ficou lá durante 18 anos. Alguns pescadores dizem que viram, mas pescador, a maior parte é mentiroso, você sabe disso. Só que tem uma lenda. Aquele animal que foi embora para lá foi visto várias vezes. Só que aquele bicho só coloca uma vez a cabeça para fora. É dia 12 de junho, dia dos namorados. Você leva sua namorada, vai todinho. Se você perder a cabeça da cobra grande na saída, não te preocupa, vem para Baitetuba, procura onde é, Santos Dumont, 588, vai lá, bate depois da meia-noite que eu vou te mostrar o tamanho da cabeça da cobra grande, vai lá, essa é a grande história da nossa cobra grande, legal, bacana. Max William. Olha, Delito Show. Tem um pessoal perguntando aqui, na verdade tem um pessoal querendo aprender como é que é para ser corno, mas ainda não é ainda, só depois, né? É, nós temos o tempo todo, vai dar para falar. Engraçado, a vida passou, ninguém aprendeu direito, né? O pessoal tá perguntando aqui se é verdade que tu tava em Beja, no palco de Beja, cantando menstruado, procede? É, o homem aumenta, o mentiroso ele aumenta, mas ouve, procede de uma maneira... Naquela época, a calcinha preta estava fazendo o maior sucesso em Belém do Pará. Eu aqui em Baitetuba, um simples delitos, eu inventei de tocar várias canções de calcinha preta, porque estava no jogo, legal, e mandei fazer uma calça branca com uma sunga preta. E a mulher fez por cima da calça. E nesse domingo, eu tinha bebido algumas doses de Campari, eu só tomava Campari, era o case da vida. Eu subi no palco, comecei a dar calcinha para todo mundo, eu tinha umas 300 calcinhas nessa época jogando para todo mundo, e sobrou, quer dizer, não sobrou nada. Aí uma mulher gritou para mim assim mesmo: ei, joga uma calcinha para mim. E eu fui passar e fui baixar a calça, eu pensei que eu estava de sunga por baixo. E a polícia do outro lado acenava para mim, daí eu pensei que quando eu baixo, eu digo, caralho, eu tô pelado mesmo, todinho. Lascou tudo, mas como tudo eu tiro de letra, de repente eu suspendi, coloquei o negócio pro lado e passou o problema da calcinha preta. Quando fui no outro domingo, eu mandei fazer uma sunga de espelho. Aquela sunga, a famosa sunga de vidro. Sunga de espelho, vamos saber a história. Vidro. Sunga de vidro. Isso. Só que a mulher não poliu os vidros, só colou. E eu estava em Beja, a minha sunga chegou numa caixa fechada. Está lá a minha sunga. E eu coloquei a sunga e subi 3 horas da tarde naquele sol quente. No palco, dançando para cá, dançando para ali. E os vidros cortaram a minha virilha, que ela é meia gordinha aqui, com um bocado de pelos que eu tenho. Naquele tempo estava mais forte, eu tenho, né? Aquele tempo estava mais forte. Estava né? Umas coxas grandes, né? Por favor, vou mudar de canal. Tira esse rapaz daqui. Ele está me ajudando ou ele quer um papo furado, hein? Começou a cortar a minha virilha. Tinha uma senhora de Belém do Pará que nunca tinha me visto. Ela olhou para cima e disse: meu Deus do céu. Todos os cantores dão o suor. Esse garoto dá o sangue dele para viver. Cara! É bom demais. Literalmente dando sangue. Olha, dentro do show. É, durante toda a minha vida, sempre foi sangue. Eu me lembro quando me deu hemorroida, eu também dei sangue. Já teve? Hemorroida, credo. Olha, a querida Jodias está mandando um abraço para você. Alô, Jodias, agora sim. A Milena está falando, conta a história do Deluca. Como foi a história do Deluca? Que história é essa? O Deluca, faz um tempo que o meu grande filho... Tá viajando para Brasília, tá chegando em Brasília esses tempos agora. Fala que tu vai contar, mas o pessoal compartilhar a live primeiro. Tem que compartilhar, vamos escrever, compartilhar pra gente bater. Bora bater um recorde hoje. Olha, tem 150 pessoas. Muito pouco. Se todo mundo compartilhar, vai dar 300, já rapidinho. Também é. Então fala pra eles compartilharem a live aí. Alô, gente, nós estamos aqui, é pra vocês fazerem isso. Eu canto, faço a graça e vocês compartilham, pronto. Só isso, né? Eu não tô pedindo, deposita também. Se não tem 50, deposita 100.
Senão tu baixa um pouco, não tem problema nenhum. Até 10 a gente recebe, não tem problema. Verdade. Faça isso. Tem o número da conta da Caixa, tem o número da conta também do Banco do Brasil. Também, quem tiver, compartilha. Quem estiver assistindo que não tem conta para colocar, você pode vir aqui na praça. Eu tô bem aqui, por favor, dê um braço. Praça do skate. Do skate a gente vai jogar o chapéu. O fio. Você só coloca o dinheiro e tá tudo bem para nós. Verdade. Vamos lá. Max, se assume aí, garoto. Fala com o Delucas rapidinho. Olha, pessoal, tem o número de conta aqui na sua tela, tá bom? Esse número de conta você pode estar entrando em contato com a gente. Também tem o número de celular aqui. Você pode estar entrando em contato para fazer sua doação. E olha, esse aviso, tudo bem. Cartão, o Chiricard eu não estou aceitando por causa do vírus. Mas você pode fazer o depositamento direto, viu, garoto? Vamos fazer isso. Pode vir aqui direto aqui na Praça do Skate, né? Logo mais, o garoto que molha meu cabelo, mas o cara. Quer molhar ela de novo? Não, vamos lá, vamos direto, depois eu pego, vamos ver. Já vai de música então, né? Vamos de música de Lucas Freire, garoto. Vai. E essa canção é pra lembrar Cobra Grande. A Baitetuba. Olha como é que é. Vem cá que eu quero te mostrar. Ei, a minha cidade, o meu lugar. Vem, dizem que tem um coração. Vai que tuba! Tem muito calor, muita emoção. O povo daqui gosta de trepar, tem religião, gosta de rezar. Tem cristianismo, tem canobra, tem muita cachaça e muita mulher. Mas como tem mulher, Benito? Tem Gonzaga, rei do baião, tem Marcelinho, rei do forró. Vai na tua cara que eu vou pegar, um dia eu vou cair na tua avó. Como tem mulher? É o pedacinho do Brasil, a Baitetuba. É um paraíso tropical, aqui onde eu moro. Tem um acervo cultural. Há muitos anos, quando a Cobra Grande levou a nossa ponte, depois de tudo ter passado, esse animal se colocou lá na Ilha da Pacoca. Existe uma vez na vida que ela coloca a cabeça para fora. É dia 12 de junho, dia dos namorados. Se você realmente perder esse mistério, não fique triste. Pega a tua garota, vai lá com ela, bate. Rua Santos Dumont, 588. Bate depois da meia-noite. Eu vou te mostrar a cabeça da Cobra Grande. Vai, vai! Alô, teclado, aumenta! É que eu tô doido pra começar a nossa festa. Antes de começar, olha lá. Olha como tem que emagrecer, olha. Lagitando a titi, olha o pene. Lagitando é meu amor. Gente, Lagitando é uma menina de 30 e poucos anos. Lagitando é meu amor. Olha, Max, faz um beijo que eu não como nada. Faz 2 meses que eu não faço amor. A minha vida ficou tão bonita. Sabe quando? Quando a empregada chegou. Oi, que dançou e cantou tão bonita.
bonita. Oi, que dançou e cantou tão bonita. Oi, que dançou e cantou tão bonita. Oi, tiribi, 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 tiribamba. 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 Oi, tiribi, tiribamba. Eu com a tua mãe. Eluca, show! Maxi, vou preparar o cabelo e estou de volta. Beleza, Delitos, ó. Deixa eu falar nessa aqui. Pessoal, ó. Aqui, ó. Ah, beleza, melhor aqui. Aqui nesse lado direito tem o número de conta, tá? Aqui tem o número de telefone, você pode estar entrando em contato com a gente. Eu quero mandar um abraço especial aqui pro AD. Para Riane, a dona Gil e a dona Guiomar, tá ligadinha com a gente. Raquel Torre também, obrigado pelo carinho. Deixa eu ver quem está aqui com a gente também. Disseu Pantoja, obrigado pelo carinho, está com a gente. A família Pantoja. Ah, sim, olha. Olha, Delitos, a Andréa Rocha, lá nos Estados Unidos, está curtindo a tua live, Delitos. Olha só, mandou aqui para o nosso zap. Amanhã ela vai mandar a contribuição dela. A Andréia é irmã do Andir Tato. Obrigado, Andréia, pelo carinho. Está assistindo a live. Diz para o Delitos que amanhã a Luluca Felgueiras leva lá a contribuição. Obrigado. Em dólar, né? Em dólar. Quero mandar um forte abraço para o Eli Farias também, que já vai fazer essa contribuição. Para o nosso parceiro Delitos Show. Eli, obrigado. Grande empresário de Abaetetuba, Eli Farias. É o cara, viu? É o cara. Delitos, cuidado, viu? Quando você mete a mão e aparece aqui na câmera, tá? Cuidado aí, tá? Deixa eu mandar um abraço aqui pra Beatriz Margalho. Olha, Maxifera, fala pro Delitos que o delegado Moraes tá curtindo a live. Obrigado, Beatriz Margalho. Obrigado, delegado Moraes. Vou mandar um abraço aqui também pro meu amigo Dudu Batidão. Obrigado pelo carinho. E também a Júlia e o Fernando Margalho estão acompanhando a nossa live. Obrigado pelo carinho. Deixa eu ver quem tá aqui pelo Facebook. Gente, ó, mete o dedo aí e compartilha a live, pessoal. Compartilha a live com a gente, ó. Mete o dedo aí e compartilha a live pelo Facebook. Dá essa força pra gente. 150 pessoas. Vamos bater 300. Vamos bater 300. Compartilha a live. O José Carlos, a Rose Greco, a Franci Miranda, a galera do Catayandeua, Pipico Ferreira, a Josiane Miranda. Obrigado pelo carinho. O Anderson Ferreira, o Júnior Moraes. Alô, Júnior Moraes! Obrigado pelo carinho. Compartilha a live. Compartilha, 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 compartilha. Dá essa força pro mestre dele do show, viu? Dá essa força aí. Deixa eu mandar um abraço pro meu parceiro Júnior Moraes, lá no lado do Balneário Zero Grau. Seu Zé também. Já, Delitos, vem aqui com a gente. Já, garoto. Pra essa câmera aqui. Eu vim mais rápido para falar sobre a Andréa, lá dos Estados Unidos, minha grande amiga. Manda logo um abraço especial pra minha amiga Andréa. Andréa, muito obrigado de estar ligado com a gente nesse momento lindo. Estou precisando de você. Isso aí. Te liga que esse abraço, alô, vai para você e para o Andir, meu, alô, grande amigo. Seu pai também, aqui de Abaetetuba. Que bom que você está aí, garota. Aquele abraço para você, Delito Show. Deixa eu mandar um grande abraço aqui para R Farma, a Ótica Elegância, o Mega Show de Prêmios, o Ponte da Fruta, meu parceiro Alexandre, meu parceiro Mike do Grupo Bom Preço, meu amigo Danilo da Romance, a Bruna da Oliveira e Oliveira Limitada e a rapaziada da Fã. Obrigado pelo carinho. Olha, também está com a gente o Adriel e o Murilo lá no portal. Estão ligadinho com a gente. O Adriel, Murilo, aquele abraço. O senhor acaba a festa, tu vai ver só. A Anali, Anali, sobrinhas do Delitos. Anali, é isso? Anali? O Elbis e Anali, sobrinhos. Anali, Anali. Anali, Anali. Aquele abraço, Anali, para você, de carinho do Delitos Show. Bacana. Passa pelo teu avô, bacana. O Sub Júnior também tá ligadinho com a gente. Obrigado, Sub Júnior, pelo carinho. Sub Júnior tá ligadinho com a gente pela live. Obrigado pelo carinho. O pequeno feio, Sub Júnior. Eu conheço quem é. Que jeito, tá rindo lá? Tá de sacanagem, rapaz. Tá de sacanagem. Deixa aqui mandar um forte abraço pro meu amigo Gago, do Bar do Gago. Obrigado, Gago, pelo espaço, viu? Obrigado pelo espaço.
Manda o Gago, manda um abraço pro Marcelinho do Forró, manda lá. Olha, deixa eu falar aqui, pessoal, da FAM, vai. Faça a sua inscrição para o vestibular agendado da FAM e garanta a sua vaga na maior e melhor faculdade do Baixo Tocantins. Pague sua matrícula e ganhe 40% de desconto nas suas mensalidades em qualquer curso durante um semestre. Promoção válida até dia 5 de agosto de 2020. Obrigado, nossos amigos da FAM, pelo carinho. Estão acompanhando também a nossa live pelo Facebook, pelo YouTube. Gente, olha, Max, bem no lado da farmácia do André, do outro lado tem o açaí. Eu esqueci, mas eu conheço um amigo. A gente está fazendo uma grande promoção de uma moto zerada. Quem compra a partir de R$10 recebe o cupom empreende para ganhar uma moto lá no açaí. Tu já pensaste açaí? Rapaz, até eu vou comprar lá. Vamos fazer isso, né, meu filho? Lá, você alô, que tá garotão, lá do açaí, aquele abraço. Tá curtindo? Rapaziada, se estiver curtindo, manda mensagem aqui para a gente lembrar o nome do açaí. Do açaí, para me lembrar o nome do açaí. Mas já tá lá perto da farmácia do finado André. Aquele abraço, até quando o cara morre, ele vai, né? A gente lembra dele quando o cara é bom, né? É isso aí. É. Pessoa maravilhosa. Maravilhosa. Pessoa maravilhosa. Eu odeio pessoa ruim quando morre, que vai embora, né? Que vai, as pessoas boas são pessoas maravilhosas. Maravilhosa, é. Legal. Deixa eu mandar um abraço aqui dele do show pra família Souza, na 8ª Rua da Angélica. Família Souza também tá com a gente. Um abração pro Tepão da Angélica, rapaziada, da Angélica tá em peso. Tu é rei da Angélica, né, cara? É, muito bacana. Angélica, meu coração, tu Angélica. É rei da Angélica, bacana. Falar do bairro da Angélica, do Cristo Redentor e também. E Maxi Fera, manda um abraço aí pra família Souza Correia, também tá ligadinha com a gente. Souza Correia, aquele abraço, gente, da família que está ligado nesse horário com a gente. Parabéns a vocês. Galera do Mix, gerente Josi. Manda um abraço pra galera do Mix, gerente Josi. Mano, tô aguardando. Alô, Mix. Manda, contribui com a gente aí, Mix. É, ó, vamos ajudar número, aí, bacana. O número da conta tá aqui. Dá uma força. Tudo que foi arrecadado é pro mestre pop Delitos Show aqui. O negócio tá feio, né, Delitos? Negócio não tá bom, não. E primeiro o pessoal dizia que cuspia na parede e ficava grudado. Tenta cuspir pra te ver. Não dá nada mais. Não gruda mais nada, não. De escorre todinho. Deixa eu explicar pra vocês, pessoal. Essa aqui é uma live solidária que a gente tá fazendo em prol do Astro Pop Delito Show. Aqui tem o número de telefone. Aqui, no lado direito da tela, vocês estão vendo o número de conta. Toda doação vai ser destinada ao Delito Show. Muito obrigado a vocês que já estão ajudando. E obrigado a vocês que vão ajudar. Esse número de telefone, você pode estar pedindo o seu alô. Pode estar pedindo a sua mensagem, pode estar pedindo aí a sua música, mas o importante, não esqueçam, é doar, é ajudar. Deixa eu mandar aqui um grande abraço para Najara, o Jorge da Toque Disco, tá ligadinho na nossa live, obrigado, o Najara. O Jorge da Toque Disco, lá que a gente pega todos os sucessos do passado, esse garoto ele flutua, né, Najara, aquele abraço para você também e para sua filha também, né, claro. Obrigado, Najara, conhece ela, gente boa, né? Deus te livre. Gente boa, ela é Maxi Fera ela. É, hein? Nem pense. Comprou. Deixa aqui mandar um grande abraço também para Andréia Monteiro, obrigado, Andréia. A Andréia tá curtindo a live, Andréia, a Flávia e o Júnior, obrigado, André, obrigado a Flávia, obrigado a Júnior pelo carinho, estão ligadinhos com a gente pela live, pelo Facebook. Delitos, tu já vai ensinar o cara como é ser corno? Não. Ainda não, o sol ainda tá quente, não presta, corno odeia sol quente. Um alô para as Cidadete de Abaitetuba. A Cidadete, é isso aí. As nossas meninas, Cidadete, aquele abraço super especial. Pede desculpa pelas bailarinas que não chegaram a tempo, pede desculpa. Ô, gente, me desculpa, nós encomendamos 4 bailarinas de Barcarena. Eu não sei o que aconteceu, não passou pelo carro pra cá. Estão pedindo desculpa na próxima live, as meninas vêm. Só de fio dental. Só de fio dental. Tem gente que não gosta. É, Dedito vai mostrar mulher de fio dental. Se eu pudesse mostrar só com dental, imagine o fio. Vamos fazer assim, olha, garoto. Olha, o Gegueu e o Mar, não sei porque precisa. Como é que esse nome que tu falaste? Marinete Cagão, Gegueu. Marinete Caipirão. O Marinete Caipirão, eu conheço o pessoal do Caipirão, aquele abraço. Também tá aqui o Valdo Gomes dos Fogos, da Ingridzinha, família Bate Forte. Oh, meu Deus do céu, alô, família Bate Forte, sempre junto com a gente, família Bate Forte é daqui só do grupo, sabe? Compartilha a live aí, compartilha, bora bater 500 pessoas, só tem 200, bora bater 500 aí, gente, bora. Gente, que negócio é esse? Vamos fazer. O cara gasta uma grana na produção, né? É, o pessoal não quer compartilhar a live aí. Bora compartilhar, gente, pra ver se cresce olha, o nosso pelo YouTube. Ah, não, pelo YouTube tá bombando, olha. É, hein? 190 pessoas no YouTube curtindo. Tá pouco, muito pouco pra um cara como o Astro, é. Olha, metade da população de Abaitetuba. Tá aqui com a gente o Evandro Rodrigues. Manda um abraço pro Renan Cocô, Renan de Codó.
Maranhão. Olha, de quem Codó é uma peste. A cidade de Codó. O cara já deita e já amanhece com uma coisa enfiada nele. Muito obrigado a você, legal. O Adeildo Santos também está acompanhando com toda a sua família. Obrigado. Dá muito caralho live para dar um homem feio, peste. Por quê? Fala, Max, manda um abraço aí para o Correia curtindo a live lá no Laranjal, Vila dos Cabanos. Alô, Correia, aquele abraço, mano, para você de coração. Bora pegar essa câmera móvel aqui, bora fazer uma onda. Bora. Joga para cá. Joga para cá. Vamos. Já tá? Isso. Beleza, olha só, pessoal. Pede o apoio do Alô, pessoal. Alô, gente, eu vou se inscrever, legal, bacana, e vamos interar alguma coisa, o número compartilhar, e vamos também colocar na nossa conta, o que você puder colocar, não tem problema nenhum. Isso é pra gente ficar super à vontade, o negócio tá pegando. Bom demais. Olha, bora fazer um giro aqui, bora, rapaziada da produção. Olha, pra vocês verem que só tá a produção aqui, o João Paulo, tio Ney ali no som, só tá nós quatro, e nosso amigo Gago tá lá na porta, não pode entrar ninguém mais aqui. Não viu? Podemos, não pode entrar mais ninguém. Mas mostra a praça aqui. Como já tá chegando gente pra caramba na aqui, olha praça, lá. O pessoal tá curtindo dele, tu show lá na olha praça. Só, isso, olha. Lá na praça, só pode bacana. Curtir de longe, olha lá. Isso. É bom demais, olha, o pessoal do Mateus, tá tudo legal. Vamos lá, garoto! Vem pra Max. Cá! Vem pra cá! Vamos de música? Vamos lá, garoto! O pessoal quer ouvir aquela. Mas ainda não é, já tá na hora, ainda não? Dá não. Dá cedo. Quando o sol baixar ali, a gente manda a música da piriguete. Caramba, da prostituta! Tudo aconteceu na Vila Maior, tá? Vai! Olha só, a partir de agora, você vai sentir o seu coração, o seu corpo tremer, porque eu vou penetrar e mostrar pra você. Como é que era o amor? Muitos homens imaginavam as mulheres. Muitos homens queriam as mulheres. Só que não sabiam que elas também pensavam. Tudo começou. Agora o que me resta são meus pensamentos. Suas fotos pelo chão e uma lágrima rolar. Não vou suportar. Adoro esse teu jeito de amar sempre meu corpo. Como eu gostaria que você me entendesse um pouco mais e voltasse atrás. Por isso escrevi esta canção. Eu vim pra poder te falar. Seu coração, eu te procuro sem saber aonde está. Alô, testa mecânico, aquele abraço. E é bom demais. Olha o sol de hoje, meu Deus do céu, tá lindo demais. Olha o céu azul. Adoro esse teu jeito de amar, querida Mary. Como eu gostaria que você me entendesse um pouco mais e voltasse atrás. Por isso escrevi esta canção. Eu fiz pra poder te falar palavras que toquem seu coração. Se abraça pra minha filha Delita, show. Ver aonde está. E essa viagem não tem preço. Você vai chegar e ficar por dentro. Ame quem está com você. Apoie quem apoiou você. Tá lembrado dos tempos bons? Eu com o Gaguinho lá na Venuta antigamente, meu Deus do céu, olha lá. Aqui quem manda você, faça a sua pergunta, peça a sua música. E eu vou atender a você. Por isso escrevi esta canção. Eu fiz. Toquei teu coração.
a te procuro sem saber aonde está. Quando eu penso em você, eu saio do meu pensamento. Eu vou buscar em cada passo, em cada lugar onde você está. Quando eu flutuo, é você que está me segurando. Eu sinto você. É bom demais. É legal porque a gente está junto com você e fazendo melhor. Max Fera, você que manda. Senta um pouco aí, relaxa. Vou mandar para os torcedores e o pessoal que está ligando também. Vamos aumentar isso, hein? Olha, o Cínio lá no bar do São Sebastião. Não, no bar do Sebastião, mais conhecido como Bar do Gago. Olha, outro Bar do Gago. Conhece esse? Bar do Bastião? Não conheço. Rapaziada da Microlins também com a gente, obrigado pelo carinho. O Maison Santos, nosso querido Santos. O Lalá, alô Lalá! Obrigado, Lalá. Tá ligado, Lalá. O Lalá tá curtindo a live. Vê se é o Lalá mesmo, que eu conheço. O Lalá, só o Lalá. Tanto faz. Não, esse nossa... é o Lalá. O Lalá. Aquele abraço lá pra você. O Lalá, eu sei agora. A Milena, a Milene e o Saulo. Deixa eu ver o que falar. A minha internet tá legal, tá show de bola. A Andressa tá mandando um abraço. Pergunta como é que tá o som legal, você tá ouvindo? Pessoal, tá legal o som pra vocês aí? Tá chegando bacana o som pra vocês aí? É, tem que perguntar. E Max Fera, manda um abraço pro meu pai, Tira Fino. Caramba, meu grande amigo, Tira Fino. Aquele abraço de Denito, show, Tira Fino. Tô com saudade de você, tá legal? Aquele abraço pra você. O Baíbe, o grande Baíbe, contador de história bacana. Alô, Baíbe, aquele abraço pra você. Meu parceiro Nilcinho, da banda Tom Menor. Caramba, o grande homem. Aí, tá ligado. O Nilcinho é meu amigo do coração. Alô, Nilcinho, eu queria estar perto de você para poder fazer aquela penetração. Mas tudo com carinho, tudo bacana, aprendendo que a gente não pode se aproximar. Mas tá bom, aquele abraço. Deixa eu mandar um abraço também aqui para Alda Lopes, a Carla Lopes, a Alessandra Lopes, a Aldenora Lopes. Ai! Todo o pessoal Lopes. DJ Rodrigo Batidão. Olha o Rodrigo. Alô, Rodrigo Batidão. O som está ótimo, rapaziada. Tá adorando o som já. Oh, que bom, né? Valdo Gomes dos Fogos do Ingridzinha. Família Bate Forte. A família Bate Forte sempre tá a com o Marilane Show. Marilane Costa. Manda um alô aí pra Mari Costa. Alô, Mari Costa. Aquele abraço pra você. Olha lá. Rose Greco. Alô, Rose Greco. Você que tá com a gente. Isso é bom. Mabelle Araújo. Mabelle Araújo. Alô, Mabelle. A você. Leônidas Araújo. Leônidas Araújo, aquele abraço especial. Fera, manda um abraço aí para Ana Lúcia, aqui no Santa Rosa, o Rodrigo Carvalho, a Rafaele Lima. Rapaz, a galera tá em peso curtindo a nossa live. Mas tem que ser, gente. Bora ficar numa boa. Olha, no essa YouTube, tarde maravilhosa. No YouTube arrebentou. 3 mil pessoas assistindo. Não dá, a gente tem que bater 5, tá tudo bem. Tá doido de Abaituba, vamos ver se vocês realmente abraçam esse cara de Abaituba. Delito show com você. A Jéssica Martins, o Igor Vilhena do Junto e Misturado, o Moisés e o Breno. Maxifera, manda um abraço aí pro Help, a Aline Rocha, curtindo a live na Vila dos Cabanos. Alô, Help, Edina Lopes. Você que tá na Vila dos Cabanos, aquele abraço, essa tarde super maravilhosa, olha. Fábio Sagica, manda um abraço pro Fábio Sagica aí. Paulo Sagica, né? Aquele abraço. Alô, Fábio Sagica. Aquele abraço especial de Delito Show e Max Fera. Tu tem mais alguma história pra contar pra gente? Alô! Tenho, mas eu primeiro vou cantar mais uma que tem um pedido especial aí pra mandar pra uma pessoa. Pode mandar. Dá não, pra lá. Posso mandar mais um alô, então? Manda mais um alô. O Alex lá do Bom Preço, um abraço. Alô, Alex! Olha, o Chuchu de Dispo Delitos, mandar um abraço pro vizinho dele, Lenildo, com a Patrícia lá, e o Joaquim, e pra dona Madalena e o seu João, conhece? Alô, João, aquele abraço especial. Alô, dona Madalena. Dona Madalena é a rei do pastel, do doce, essa mulher de base. A Patrícia, meu amigo também, e todos aqueles que estão bem do lado da minha casa, aquele abraço super especial pra vocês, na tranquilidade e na vida. Adoro vocês, vocês são nossos amigos, e bom, legal nessa tarde super maravilhosa. Vai acabar a pandemia. Bora dar um giro nossa câmera. Vamos dar um giro aqui, instante, olha lá. Olha lá, dá um giro geral. Desligou. Deixa nessa aqui mesmo, deixa isso. Nessa. Então, De Lucas, vai lá de busca comigo, garoto! Contigo!
Ei, Delitos, a minha amiga Jane da loja Toda Chique tá mandando um beijo pra ti. É, Jane, você acertou. Você beijou o cara de Abaitetuba, aquele carinho por você especial. Deixa eu mandar um abraço aqui especial pra minha amiga Jane, que eu tenho o maior carinho, o maior respeito, a maior admiração da loja Toda Chique. Ela que veste Maxi Fera, viu? Sabe aquele traje chique, aquela coisa fina? Você encontra... Aquela bermuda que chegava em casa, isso, aquela foi você... de gay, aquela você horrível. Você encontra na loja Toda Chique. Só com a minha amiga Jane. Alô, Jane, lá da Toda Chique, você sai maravilhoso e legal. É porque ficou ruim mesmo a bermuda nele. Quando ele andou, eu pensei que era aquele Delitos, eu pensei que era o moreno lá do algodual. Delitos, deixa eu te falar uma coisa. Sabe onde tu encontra a melhor fruta da cidade? Aquela fruta fresquinha, aquele legume gostoso? Falar aqui... que é onde eu encontro o melhor fresco da cidade? Ah, não, aquela fruta. Ah, aquela fruta. Aquela maior fresquinha tá. Da cidade. É a fruta caralho. Fresca, é uma fruta fresca, tá? Ah, sim. É no Point da Fruta, tá? Aqui no ladinho do Bar do Gago, em frente à Casa dos Medicamentos, você fala com o meu parceiro Alexandre, aquela maçã, laranja, abacate, alface. Dia desse eu vim aí, ele me cobrou um nome de um preço horrível. Por que será? Então fala agora que, pra ele que eu vou passar lá, diz pra ele. Olha, Alexandre. Foi, vai... Alexandre, não quis, desconto. Eu não sei se era o Alexandre ou o empregado que tava lá. É meu amigo ele, Então avisa ele, né? Natália e o Alexandre estão mandando um abraço pra ti, estão falando pra ti amanhã lá pegar uma saca de fruta. Isso, porque tá? Naquele dia, Alexandre, não sei se era você, eu fui comprar aquela tal de pitaya, então o cara cobrou R$15. sacanagem, Alexandre. Mas amanhã tu vai lá cedo, não vai, Delitos? Você quer fruta boa agora, fresca, eu vou lá, tá ótimo. Meu parceiro Alexandre, obrigado. Ponte da Fruta aqui na Barão do Rio Branco, em frente à Casa do Medicamentos. Deixa eu mandar um abraço especial também. Ao meu amigo Sardinha, tá ligadinho com a gente, obrigado pelo carinho. A Lia Sena, obrigado, Lia. Olha só, manda um abraço aí pra minha irmã Metralha, aqui na Angélica. Rapaz, tu é rei da Angélica mesmo, né? Caramba, como é o nome da irmã dela? Metralha, tá ligadinho, irmã Metralha. Pras irmã Metralha. Alô, irmã Metralha, aquele abraço, olha. Muito obrigado e a vocês. E Max Fera, manda um abraço para o subtenente Margalho. Caramba, Hilda, alô, sabe quem é? O Margalho é meu amigo. Alô, Margalho, para você demais, Jadir. Coração delito show. A Hilda, a Lenilda, a Carol, estão tudo lá em Caripite curtindo, olha, no som do carro deles. Repete o nome delas de novo. A Hilda, a Lenilda e a Carol. Isso, garotas.
sol tá gostoso lá, porque aqui tá gostoso, fica aqui perto, alô, Carol? Deixa eu mandar um abraço especial aqui pro Rose do Império do Gesso, obrigado, Rose, pelo carinho de sempre. Manda um abraço pra ele, Rose, aí. Isso, alô, Rose, é você que manda, viu, garoto, estamos sempre meu à sua disposição. Meu parceiro Naldo Nobre, da Nobre Home Center, obrigado, Naldo Nobre, pela companhia e pelo carinho de sempre, viu? Material de construção, tudo em reforma, você encontra na Nobre Home Center. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro Fofão, vendedor da BMF. Alô, Fofão, obrigado pelo carinho também. Rapaz, é 1 bilhão de mensagens. Fofão que é meu aqui. Grande amigo. Alô, Fofão, bacana. Ele conhece? Não é mais... conhece ele fez ele. Operação, ficou bacana, sabe como é que é? E por que o cara que faz operação de barriga, ele fica bonito, mas depois a mulher quer deixar dele? Por que será? Rapaz, eu não será sei que corta dizer. Alguma coisa não também? Não sei te dizer. Eu não sei. Eu olha, manda um abraço pro Paulinho Ferrari, curtindo aqui na cidade de Breu Branco, no Pará. Como é o nome disso? Breu Branco, Breu Branco. Deu Breu, foi? Breu Branco, Breu deu Branco. Breu Branco. É, Breu Branco, isso. Isso, aquele abraço. Tem mais gente aqui. Por que aqui, o caquinha de se abre? Por que será, hein? Olha, ei, Delito Show, manda um abraço pra galera em Capanema. Estamos juntos com você. O Cleison, a Rosângela, a Márcia e a Zane. Estamos todos ligados acompanhando alô, pessoal, você. De... Capanema, aquele abraço nessa tarde tão linda. Tomara que tenha essa tarde linda também pra vocês. E assistindo a gente legal, viu? Vem muita música pra você e vem a história do corno aí pra nós. Já, isso. Já vem, né? Isso. A Drica tá curtindo a live. Vai lá tomar uma água e vem aqui. E Maxifera, manda o Pop mandar um abraço pra gente, pro Gilson e a Sopus. Bacana, obrigado pelo carinho também, acompanhando nossa live. Deixa eu ver. A Cid Sorriso. Obrigado, Cid Sorriso. Maxi, manda um abraço aí pro Adriel do Bom Preço. Obrigado, Adriel! DJ Adriel, eu acho olha que é aqui, esse, eu recebo né? Uma notícia agora. A nossa grande advogada Rayana e o seu esposo, o Júnior. Alô, Júnior, alô, nossa grande advogada Railana, né? Aquele abraço de Delito Show pra você. Fica à vontade com a gente, garoto. Ligado. Max, pode continuar. Obrigado. É, manda me prender agora que eu tô com a advogada Rayana, que faz tudo, muito obrigado a você. Isso é bom demais, eu sou gente do pura do meu lado. Verdade, agora. Verdade. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro Andir Tato. Alô, Andir! Olha, meu grande Andir Tato, aquele abraço. Ele é irmão do André dos Estados Unidos. Andir Tato é uma excelente pessoa, muito obrigado. Ele é professor formado. Alô, Andir! É verdade isso? Tu vai fazer uma tatuagem no bumbum? É, alô, Andir, aquele negócio que eu falei pra você de fazer a tatuagem na minha bunda, problema com o clonovírus acabou, mas vamos pegar, tá lá pra você fazer as iniciais. Maxifera, manda um abraço aí pra Academia Best Life, na Vila dos Cabanos, estamos curtindo Delitos, o Pop, olha só, se tu quiser, bom demais. Se tu quiser malhar, já pode ir lá. Max, esse negócio da tatuagem na bunda, sabe o que foi que aconteceu? Foi uma peste de uma mulher que me maltratou tanto. Um dia eu disse que eu ia sentar em cima dela. Eu vou mandar fazer o nome dela na minha bunda e vou sentar todo dia. Tu vai gostar, será? Não sei, eu vou rapaziada gostar. Rapaziada da R-Farma, meu parceiro Adeildo, obrigado pelo carinho. Olha, mega show de prêmios, viu? Terça-feira tem mega show de prêmios, galera. Não comprou sua cartela, corre, compre sua cartela e participe. Deixa eu mandar um abraço especial pra rapaziada da Fã também com a gente. É bom demais. Olha, Delitos, tá no meio do show, tá no meio. Garçom, falta água. Aqui eu vou mudar desse canal. Não tem água gelada, porra. Queijo o garçom da água gelada, por favor. Ótica Elegância, obrigado, Ótica Elegância, pelo carinho. Manda um abraço pro bar do Gago aí. É, eu não sabia que era tão bonito aqui no canto, né? Pra te ver quando o cara casa com mulher rica, é uma peste, né? É, o cara fica com toda a herança, todinho. Alô, Senna, da Ótica Senna, que é o meu grande amigo. Gente boa. Você não é meu patrocinador, aquele abraço. Desculpa aí eu não ter tocado logo no seu nome, porque tava proibindo aqui. Ai, cuidado, não fala do Senna, não sei o que. O senhor não é meu amigo, porra. É gente boa. Boa, boa. Ei, deixa eu te contar uma história com o Senna. Eu me lembro de uma vez que o Senna, eu dei uma garota pra ele e disse, pô, é muito boa, era a minha empregada que eu dei pra ele. Pegaram uma foto mini e colocaram na porta da casa deles, que era o Senna. Era o irmão gêmeo do Maxi Ferro. Ah, o Senna é um cara bonito, bacana. Deixa eu mandar um abraço aqui pra rapaziada que tá curtindo lá em Salinas, o Leandro, o Lucivaldo, rapaziada que tá curtindo lá em Salinas, o show dele do show. Eles colocaram no carro o som, tão curtindo a tua live lá, rapaz. É, que bom, gente, sempre tô com vocês. Alô, Leandro, o que eu puder empurrar em vocês pra mim vai ser um prazer, eu juro. Alô, que é Selene? Quinta sem lei. Quinta sem lei, é a quinta sem lei. Alô, Leandro, a quinta sem lei, você é demais, viu? Porque a comunicação aqui tá ruim por causa do rapaz que não sabe falar direito. Só tem o primeiro grau.
Eu odeio trabalhar com amadores, eu te juro. Ai, o Wanderson também tá curtindo, o Alan tá curtindo. Rapaz, a minha amiga Jamie da Dó. Jamie, ó, beijo pra você, minha querida, tá acompanhando a gente. Jamie tá acompanhando a gente. Alô, Jamie, aquele abraço. Quando tu deixar dele, me procura. É, porque às vezes ela tá com o cara, mas não tá querendo ficar. Aí, pô, deixa dele, me procura no outro dia logo. Não, tem, se... não tem esse problema de eu ficar com ciúme ou mandar lavar. Eu pego direto logo. Brincadeira, minha amiga. Sabe quem é? Minha amiga, né? Sei, ela, toda, ela sabe toda disso chica, que é, né? Brincadeira. Toda chique. De Lucas, tá na agulha aí? Mas se colar... O garoto da água do cabelo, mas o cabelo... Pessoal, tá... deixa eu falar pra vocês aqui rapidinho, brincadeira da parte. Nós ar-condicionado aqui. Gente, olha, tem o um número de conta aqui. Você que ainda não fez sua doação, faça a sua doação, ajude o Astro Pop dele do show. Número de conta tá aqui. Aqui tem o um número de telefone onde você pede o seu alô, você pede a sua mensagem, manda a sua mensagem. Parabeniza quem você ama e, por favor, faça a doação, ó. Tem conta do Banco do Brasil, tem conta do Banco da Caixa. Faça a doação pra gente. E, ó, você que ainda não compartilhou a live, mete o dedo aí, compartilha a live, galera. Compartilha a live, ajuda o mestre, o Astro Pop dele do show, que o negócio tá pegando, tá, Deles? É, tu tem que explicar esse negócio de meter o dedo. Porque tem gente que compreende mal. É tocar no botãozinho bacana. Meter o dedo, pra mim, é uma outra coisa. Beleza. Compartilha a live. Pede pro pessoal compartilhar. Gente, bora compartilhar. Somos da Baitetuba. Bora fazer. Bora arrebentar isso. Gustavo Lima tá fazendo uma nesse mesmo horário. Bora fazer. Bora passar a dele. É, bora passar. Você diz que gosta do delito, alguma coisa. Quero ver agora. Só basta assinar, pronto. Você não vai gastar nada. A não ser que você deposite alguma coisa, porque eu tô aqui pra isso. Olha a roupa que eu tô aqui, olha como tá apertado meu culhão, olha como é que eu tô, dá uma olhada. Pra fazer essa live pra nós. Vamos lá! É contigo, Delito! Atendendo o pedido especial, porque aqui eu canto conforme a pessoa quer. Ah, o Delito que tocou essa música feia. Não, é alguém pediu. É isso que eu faço, eu não toco por mim, não. Olha lá o que pediram agora. Vai, garoto! Tá lembrado daquela época linda? Hein? Minha cabida diz que brinque, diz que te bem, diz que te bem, diz que te bem. Minha cabida diz que te brinque, diz que te bem. Minha cabida diz que te brinque, vou te dar o quê? Sai da onda. Fazendo bacana com a gente. A gatina diz que antes brisa é distante que Mariazinha que me pediu pra lembrar nossos tempos passados. Ela ligou agorinha pra mim: Delito, lembra de mim? E quando ela entrava bacana, a gente fazia tudo. Alô, Mariazinha, foi pra você. Você viu que eu mudei a música só pra lembrar daqueles momentos lindos do Tietê, depois de uma hora da madrugada. Ai! Fera, era muito gostoso na época. Não tinha ninguém, brigava, ninguém fazia nada, a gente malhava dentro da sede, a gente, sabe como é que é? Era uma coisa extraordinária, não tinha muito motel, a gente trepava em pé assim na porta da casa, a gente chegava de madrugada, ela estava molhada assim. Sempre pedia, vai de vestido, porque vestido era muito bacana. Então hoje não tem mais isso, meu filho, muitos caras não fazem isso mais.
É, vai ter que ir pro motel, tem que se embriagar, tem que usar droga, não sei o quê. Papo isso. Ela se pendurava com uma perna. Deixa eu fazer uma menção aqui. E a cabeça ficava aqui e ela dizia: ai, caralho, mete marcha. Assim, era assim que era feito o amor. Agora o cara vai pro motel, paga tudo e ainda vem puto de lá. É bom demais. Nem pega. Nem pega. Porque ele faz a metade do ano tomando banho e dorme. Tem uns que dormem. De manhã ela acorda aí, ele olha, tu comeste muito. Vai, Max Vera, mostra. Olha, aí. Olha, o pai da Najara toca aquelas sequências de top disco, sabe qual que é essa aí? Oh, meu Deus do céu, vou mandar depois pra você, manda dizer pra ele que eu vou colocar. Beleza, deixa eu ver. É fera, manda desligar esse daqui, esse ventilador, bora ficar com esse ali. Tá, beleza. Produção, ele quer que desligue esse ventilador aqui, viu? O pessoal da produção, bora mudar de canal, porra, a gente fica aqui pedindo. Ele queria desligar, eu falei pra ele não desligar, porque o meu não atrapalha. Não, esse aqui não, nós vamos pegar com esse agora isso tá funcionando. Desliga esse aqui, é horrível esse ventilador, bora pegar com esse aqui. Deixa eu ver quem tá com a gente aqui pelo YouTube. Rapaz, 2.600 pessoas pelo YouTube. Que bom demais, né, garoto? Vamos a Josi, manda um abraço aí pra família Souza, obrigado pelo carinho. O Popstar e o Fera, olha só. Oi. A dupla de dois. É, rapaziada, Microlisa Baitetuba, ligada na live. 10% de desconto nos cursos, quem estiver curtindo a live. Ai, vamos mandar fazer. Max, pode falar sobre esse curso, vai lá. Grande Delito Show, rapaziada, Microlisa Baitetuba, curtindo. E olha, no YouTube, tem dedo pra cima e tem dedo pra baixo. Sabe quantos dedos pra cima tem na tua live? Quantos? 2.000. Pra baixo, sabe quantos? Quantos? Nenhum. É sinal que tu é fera. Muito obrigado. Tu é um cara diferenciado. Tu agrada todo mundo. Se você fala de mim, pode falar, não tem problema. Mas primeiro veja o seu defeito, para depois você falar de mim. Isso. Se você acha que tem menos defeito do que eu, pode falar mal de mim. Porque sabe por quê? Porque eu te agrado, eu falo a verdade. Tem gente que não gosta de verdade. Muito obrigado, Abaituba. Olha só, nós estamos passando essa pandemia que já está passando daqui. Oh, meu Deus do céu. Já está passando para a gente ficar fera de novo, porque eu estou com a fera aqui do Max. Vai lá, garoto. Olha, ei, Delito, deixa eu mandar um abraço aqui pro Verequete da Doroca. Verequete. Como é que é isso? Verequete da Doroca. Não sei quem é, não. Como é que é? Pica não sei do quê? Verequete. Ah, fala pra mim ouvir, tu fala uma coisa que eu compreendo outra. Não tem pro Popstar, tá arrebentando. Isso, bacana. Tá bom demais. E olha, gente, pede pro pessoal compartilhar. Bora mandar um abraço pra farmácia do pessoal ali, como é? Casa do Medicamento. Casa do Medicamento, que estão ali com a Joane, Joane tá lá, né? Tá minha curtindo. Filha, alô, Joane. Lá no camarote, ela tá no camarote assistindo a nossa vai. Isso é bom demais, legal. Bacana. Isso. Olha a outra canção que pediu. Fala mais o nome de uns três aí pra nós, que é uma dos patrocinadores. Meu querido Naldo, da Nobre Home Center, o Mike do Bom Preço, o Danilo da Romance Lingerie. É, pessoal tudo de peso, né? Só gente, que bom, gente boa pra caramba. Só gente bacana. É igual legal. No domingo, o cara perturbando o outro é muito bacana. É bom demais. É isso aí. O Alexandre da Fruta falou que tu pode ir lá amanhã. Falou? Fala pra ele que eu vou. O Alexandre da Fruta falou que eu vou. Tu vai mesmo lá? Peraí, Max, uma ligação pra mim, peraí. Alô? Não. Tô muito ocupado. Eu passo depois das 10 lá. A gente não pode fazer sexo, amor, te juro. Mas não esquenta a cabeça, a gente vai dar um jeito, tá legal? Muito obrigado aí, eu tô muito ocupado, tá? Tchau, liga depois das 10. Tchau. Meu amigo Ney tá ligadinho também, Ney da banda Carisma, obrigado pelo carinho. O Ney, tu conhece o Ney, rapaz? Ele tá aqui ligado, mandou mensagem pra gente. É, que ele fala o nome dele de jeito. Deixa eu agradecer ele aqui. Ele diz que é Bob o nome dele quando ele tá por aí. Deixa eu agradecer aqui o meu parceiro Estênio do Barbudos. Alô, Estênio! Manda um abraço pro Estênio do Barbudos aí, Delito. Alô, Estênio do Barbudos, todinho. Manda aí, mandar um hambúrguer pra nós. Pois é, manda um hambúrguer pra nós. Quantos Estênio? Tem aqui? Quantos tem aqui? Tem 4, né? 5? 5. Manda 5 hambúrguer pra nós, por Pronto, favor. Pronto, tudo certo. Não te esquece do caldo também, tu vai mandar o hambúrguer. Obrigado, Estênio, pelo carinho, tá acompanhando a live pelo Facebook. Olha, 6:30 eu troco a primeira roupa. Pior que tu ainda não trocasse, eu não troquei roupa, né? Ficou bacana essa roupa aí, a menina tá mandando um abraço também. Pior não é nada, que tu já era pra trocar e tu já era pra voltar pra cá com a menina Maracapucu. Dá não, deixa eu mandar mais uma canção pra Márcia. Márcia, tá pedindo uma canção que o Deluca, que o rapaz tá colocando aí. Beleza, então. Legal. O Deluca não vê. Deluca, eu esqueço o nome do meu filho, tá passeando, né?
Ele está em Salinas. Ele está em Salinas. Delito Show. É, muito bacana. Obrigado. É contigo então, Delito Show! Mas antes, deixa eu mandar um abraço especial, sabe para quem? Para todos os meus netos que estão lá no Gudual e Todinho. E também para grande Delita Show, que no próximo show ela vai estar cantando com a gente. Vai lá, garoto! Não vou cantar isso, pode tirar. Tira. A menina pediu Imagine de John Lennon. Imagine de John Lennon, por favor. Produção, o que é que tá vendo? Vocês querem boicotar o show que tá muito bacana? O pessoal tá se inscrevendo, o pessoal tá mandando recado. Porra, eu não tô aqui como palhaço, eu tô aqui pra fazer o serviço. Porra. Eu jurei que eu não tô bebendo, eu não vou beber. Eu vi o Vanderlei Andrade agora escroteando com a produção dele, eu vi. Olha, não vou nem te contar uma história do Vanderlei Andrade. Não, fica lá, tá tudo bem, tá tudo ligado. Deixa eu atender logo a Márcia bacana com esse pedido especial. Explica o que ela pediu logo. Ela pediu logo a Internacional, que eu só ia tocar depois das 6. Meu Deus. Que proteja. Que deixe você, Márcia, tudo legal. Uma vez no sonho ele disse: Imagine Snow Heaven, no. Assim ser, deve escar. Muito obrigado pelas palmas. De louco. I love you all, is sky. Imagine all the people que a nossa geração slave. Que vai passar tudo. Imagine all do nosso country, que as crianças, que as senhoras. Why you are to do? Meu Deus do céu, que passe. No enemy and fall. Why you are to do? Que a paz. Imagine all the people. E o nosso povo slaving de Waldobin. Wanna say, wanna dream. At left it was the one. I don't miss say, let it stand. Anorô, Delito. Eu sei que você teve toda a paciência. Eu sei que nós não fomos culpados de que aconteceu o que está acontecendo. O homem sempre tem uma participação especial em tudo que está errado. Os nossos pés estão no chão. Estamos esperando que a coisa passe mais rápida. Tenha fé. Prossiga nos seus pensamentos. Ame quem está perto de você, quem ficou todo esse tempo segurando a tua barra. Isso. E agradeça o Bolsonaro pelo dinheiro que te deu para te comprar essas coisas que tu tá comprando agora. E é bom demais ficar super à vontade. É bom. Tudo vai passar. Tudo em seguida. O viado vai transar. A mulher vai voltar de novo. O porco, os animais, tudo vão ter, vão reflorescer. E eu quero que você volte pra dentro de mim. Manda esse, manda Michel Teló fazer isso. I'd love you as you want. I don't miss it. Let me stand. Alô, Márcia. Anorô, Delito. Gente, as músicas que eu toco, eu canto, é pedidos. Eu não vim aqui para cantar, fazer show. Eu vim aqui para estar com você. Você pede a canção e eu canto. Tu viu como eu mudei de uma internacional, mudei de novo. E transmitindo essa grande mensagem. Mas vamos se inscrever e vamos colocar um dinheirinho lá pra gente.
Você pode dar 10, você pode, você está na sua casa, ou está no seu carro, em algum lugar. Deposite, está lá o número da conta, olha lá. Coloca lá para ajudar o Delito Show todinho. Estou cansado de comer camarão, carne assada. Bora mudar esse cardápio, bora ver se te muda para alguma coisa, por favor. Ah, não é esmola, você está atendendo aquilo que está parado. Vamos fazer assim para nós. Vamos fazer. Max Fera, toma conta um pouco. Vai, tu vai trocar de roupa? Dá não. Tu trouxe outra roupa? Trouxe? Claro que trouxe. Claro que eu trago. Tu é um cara que... Versátil, essa palavra. Não, tu vem preparado, né? Procura no dicionário essa palavra versátil e procura fazer uma faculdade também pra te expressar melhor comigo. Tu quer mais? Eu vou lá na FAM, cara. Já fui convidado já pelo pessoal... Pelo pessoal lá da FAM, já fui convidado. Olha, gente, o Delito Show vai trocar de roupa no seu camarim rapidinho. Enquanto isso, você pode estar fazendo a sua doação, compartilhando a live, marcando seus amigos. Toda ajuda que vir de coração é bem-vinda, viu, pessoal? Toda ajuda que vir de coração é bem-vinda. E a sua colaboração é muito, mas muito importante para a gente, tá? Deixa aqui mandar um abraço. Pronto, beleza. Já está aqui com a gente, rapaziada que está curtindo. Estamos só com 1.500 pessoas aqui no YouTube. Você que está curtindo pelo Facebook, pô, dá uma força para a gente aí, cara. Dá uma força para a gente, compartilha a live, tá bom? Compartilha a live, dá uma força para a gente aí. Marca seus amigos, peça o seu alô, faça o seu comentário. Pronto, está aqui, achei. Olha, 135 compartilhamentos, tá pouco ainda. Galera do Rio de Janeiro tá ligado. Rapaz, olha só, a Milena tá ligada, Roberto Ribeiro tá ligado, Delitos canta muito, a Larissa Maueste tá falando, tá tudo. A Franci Miranda lá no Catai Andeu, obrigado pelo carinho, Franci. Rapaziada no Rio de Janeiro, já falei, de novo, chega arrepia, né? O inglês do Delitos é perfeito, obrigado. O cara estudou numa das maiores faculdades também do Brasil. Manda um alô para Milena Almeida, no São Lourenço. Meu parceiro Júnior Moraes. Bill Solano. Deixa eu ver quem está aqui com a gente também. A Lili Sena, o Alex dos Santos, o mais conhecido como Careca da Percussão. A Rose Greco. Alô, Max, obrigado pelo carinho aí, manda um abraço para a Margarina e para a Rose, da Microlins, estão ligadinhos, olha só, bacana. A Jace Farias, a Débora Gaia, a Mari Saraiva, Evaldo Maués, rapaziada tá ligada com a gente pelo Facebook. Pessoal, clica aí, compartilha a nossa live, galera, dá uma força para a gente, compartilha a nossa live, marca seus amigos aí, vamos viralizar essa live. Você que ainda não fez sua doação... Aqui no canto direito da tela. Deixa aqui mandar um grande abraço para um camarada que é muito, mas muito parceiro meu. É meu parceiro Chico Laser. Quem está curtindo também é o Manuel do Bode, a Célia, o Edivaldo, a Leila, a Rose e o Joel. Obrigado pelo carinho aí, rapaziada, que está curtindo com a gente a live. Todos lá em Beja. Bacana. O Manuel do Bode, a Célia, o Edivaldo, a Leila, a Rose e o Joel, lá em Beja. Obrigado pelo carinho, meu parceiro Chico Laser. Tamo junto, meu irmão. Deixa aqui falar, estamos ligados em Belém, curtindo Max Fera. Manda um alô aí pro Thiago Torres e sua esposa Raquel. O Jorge, diretor da UTI do Filoiola. Deixa eu ver quem é. Meu parceiro Alexandre! Olha, tira uma foto, quer tirar uma foto com o Delito? Ele tá saindo do camarim já. Olha, esse aí que é o cara, esculhamba ele. Deixa eu mandar um grande abraço pro meu parceiro Jefferson da Casa dos Medicamentos. Obrigado, Jefferson, pelo carinho, também tá ligadinho com a gente. O Jonas, rapaziada do Tático, tá em missão lá no Caraipi. Obrigado pelo carinho, também tá acompanhando a gente pelo Facebook. Quem tá mais aqui com a gente, rapaz? Meu parceiro Vani, obrigado. O Douglas também tá ligadinho, sintonizado. Deixa eu mandar um forte abraço aqui para os voluntários da farmácia comunitária lá da Vila de Beja.
o Nilson, a Ciane, o Ricardo, a Adrian, a Carol, rapaziada que tá por lá, Wesley, a Isis, o Aguinaldo, deixa eu ver quem tá, uma galera, rapaziada, uma galera que tá com a gente por lá, tem que aqui aparecer o nome, muito obrigado pelo carinho a todos que estão, Marcinho, obrigado Marcinho, Nilson, obrigado pelo carinho a todos vocês aí que estão ligadinhos com a gente pela live do Facebook, rapaziada, da nossa amada Vila de Beja, da Oi, farmácia sim. comunitária. Tudo certo? Meu Deus! Tudo certo, novo padrão. Se eu não conhecesse, eu achei que era, ia achar que era o Michael Jackson. Deixa eu mandar um grande abraço aqui para a rapaziada que está curtindo a gente. O Dinho, lá na Rua da Lama. Alô, Dinho! Obrigado pelo carinho. Está curtindo o Dinho, lá na Rua da Lama, a live. Olha, garoto, é tão especial. Tu viu quando o sol se pôs? Olha como ficou lindo. Então tá fazendo 3 meses que eu não tomo um copo de cerveja, olha só. 3 meses mesmo? 3 meses completou. Bonito, eu ainda bati umas 4, mas... Copo de cerveja. Eu queria pedir aqui no Bar do Gago uma cerveja da boa. Eu vou tomar uma cerveja, olha só. Uma cerveja. Isso. Posso Vamos pegar ver. Pra você? Qual é a melhor que tem por aí? É a Budweiser, que é a Oliveira e a Oliveira imitada. Não, eu não quero um negócio de bunda. Eu quero... Ah, mas é do Oliveira? Isso. Mas olha, porque tu não falaste logo. Cara, Oliveira. Posso pegar pra você? Pode, por Beleza, favor. Beleza, vou pegar aqui uma cerveja. Que de um padrão, que de... Falaram que eu ia ter tudo, gaçando, não sei o quê. Chegou aqui, tá até uma prisão do caramba. Deixa eu pegar. Esse abraço vai pro grande amigo Dididinho, lá da Vila Maior, tá, mas tá aqui curtindo. Alô, Pronto. Didinho. Produção, a taça, eu vou pegar a taça aqui. Pega uma taça, por favor. Taça. Cheira primeiro para ver se tem pitil. Eu só tomei, me deram uma taça ali, que eu pensei que era um aquário. Tava mais pitil do que o balcão lá da... Isso, não enche o copo. É agora 3 meses, agora eu vou testar se é boa, peraí. Mas da onde é? Lá da Oliveira e Oliveira Limitada. É, então é boa. Uma delícia! Oliveira, uma delícia a cerveja. Parabéns, viu? Muito obrigado. Que o cara não faz por dinheiro. Muito obrigado. Uma delícia. Isso que é Deus. Cerveja. O puro malte. Não, essa não é puro malte. A puro malte é outra. É a Budweiser, ela é Pilsen. Ah, essa é a pica? Como é? Ela é Pilsen. Pilsen, Vou deixar aqui no ladinho, depois você enche seu copo, tá? Muito obrigado. Eu vou sair de cena pra você abrilhantar a nossa noite. Já tá numa noite maravilhosa. Tá chegando, já. Né? A próxima canção que vai ser tocada é por uma pessoa muito especial. Que eu disse que, o Danito canta cada música. Não, aqui eu canto a música que você pede. Isso aqui não é um show de palco. É live pra você pedir, é você que manda. Você tá ligado comigo, então pronto. Então, por favor, bora cooperar também. Mande um dinheirinho, escreva um negócio de gosto. Se cada um mandasse R$100, tudo bem, mas eu não quero. Se cada um colocasse 50, mas também eu não quero. Coloco um pouco, cada vez um pouquinho, para me poder fazer a minha vida, para começar. É bom demais. Vamos atender um pedido especial. Vamos fazer assim legal e a gente vai fazendo para você. Olha só, olha, tá chegando a noite, olha como tá ficando lindo aqui. Mas se pergunta sobre a roupa que foi trocada, olha de onde vem, olha só. Olha só, vamos colocar, olha como ficou linda demais, olha gente. Olha a altura que nós estamos e colocando. Olha a casa dos medicamentos lá embaixo, olha lá. Isso. Olha lá, olha essa travessia, olha as luzes do carro chegando. Olha lá. Carrinho do delito importado ali, olha lá. É, coisa pequena. Isso, diz que é meu, peste. Diz que é meu. Vamos pra cá, isso. Legal. Olha esse carro bonito. Olha a mulher bonita, olha a menina lá, linda, olha lá. Olha lá, linda, daqui de cima a gente vê tudo. Muito obrigado, vamos lá, garoto. É bom demais. E, gente, não fique se prendendo, negócio de 10, 5 reais. Por favor, vamos ajudar aqui para a gente poder continuar nossas lives muito legal. E você, por causa de 10, 5 reais, está lá a conta, é só escrever para a gente colocar numa boa. Vou atender mais um pedido de uma grande pessoa que me pediu. Olha o que essa pessoa me pediu. Vamos lá, garoto! Uh!
naquela noite. Nós transamos. Ela me chamou de amor. A gente dentro do banheiro, ela pegou no meu peito e disse: Delitos, tu é o homem mais gostoso que eu já vi. E eu acreditei, porque você falou. Eu toquei naquelas pernas, não senti nada. Levei minha mão até o corcovado, é que eu não senti nada. Apertei sua costa, não senti nada. Cheirei seus cabelos, não senti nada. Digo, meu Deus do céu, ontem fizemos sexo, e o que está acontecendo? Fui até o banheiro, olhei o sabonete, cheirei o sabonete e não senti nada. Olhei a calcinha dela pendurada, cheirei a calcinha dela, claro que tinha um cheiro, mas não senti nada. O que será que aconteceu? Se acaba de repente, porque não é amor, não é amor. Eu voltei pro quarto, ela estava adormecida. Última noite de sexo. E no século será
um começo, mas o final é nós que causamos, seja eu, seja qualquer um das pessoas, causamos. Por isso que essa doença vai passar, porque tem um começo, mas tem um final. Max, fera com você, garoto. Olha aquelas meninas, olha o peito daquela menina, caramba, olha. Delitos, não tem ninguém aqui, Delitos. Deixa eu mandar um forte abraço aqui pro meu parceiro Cínio. Alô, Cínio, a Régia, a Wanda, o Afonso, o Tito. Todos estão curtindo a live no telão, Delitos. Mentira, é mesmo, estão curtindo a live no telão, bacana. Obrigado pelo carinho de vocês aí que estão curtindo a nossa live. O Cínio, a Régia, a Wanda, o Afonso, o Tito. Todos estão curtindo num telão de 75 polegadas. É surpreendente. Muito obrigado a vocês. Pra te ver a tua moral. A tua moral. Obrigado. Eu sou de Abaitetuba, legal. Deixa aqui mandar um grande... Olha só, o Chico Laser gravou. Chico Laser gravou o alô. Ele gravou o alô? Manda um alô aí pro Manel do Bode. Olha o pessoal do seu Manel do Bode. Aquele abraço especial. Alô, Célia. O Edinaldo. Alô, Edinaldo. A Leila. Alô, Leila. A Rose. Alô, Rose. E o Joel. Alô, Joel. Aquele abraço especial. E pro Chico também, Laser. Bacana. Deixa aqui mandar alô! Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro diretor do Filoiola, o Jorge. Alô, Jorge, diretor do Filoiola. Um abraço pra você, viu? Boa noite. Obrigado pelo carinho. Tá acompanhando a live também aqui do Mastro. Olha, nós temos que mandar um abraço pro pessoal do hospital também. Que fizeram tudo bacana, legal. Todo aquele pessoal lá do hospital, aquele abraço especial, legal. Valeu. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro nosso querido amigo Danilo da Romance. Olha, você, mulher, que tá querendo aí ser vendedora Romance, é só entrar em contato no número. Pega a caneta e pega papel aí. 8032-1366. Repete comigo, Delitos. 80 32 32 13 13 66 66. Epa, não veio o hambúrguer, pra o que você, foi que aconteceu? Pra você ser revendedora Romance, falar com meu parceiro direto já, com meu parceiro Danilo. Ah, sim, deixa eu aqui mandar um grande abraço pra Deise Negrão, que tá ligadinha com a gente na live. Obrigado, Deise. Rapaziada, o Eli Farias, que tá lá na casa dele curtindo. Obrigado, Eli. O Eli tá só de boa, só na rede, pra lá e pra cá. O Eli Farias, ele realmente, ele só fica bem quando ele fica cercado de mulheres e tomando a grande bebida, legal. Deixa eu mandar um abraço aqui, sabe pra quem? Rapaziada lá da gráfica WGW, meu parceiro Wagner, obrigado pelo carinho. Wagner tá ligadinho com a gente também, tá sintonizado com a gente. Deixa eu mandar um abraço especial pro meu parceiro Bol. Alô, Bol! Aquele abraço pra você. DJ Bol, conhece? O Bol é meu amigo, ele pra tá, caramba. Ele tá magro agora, ele. Mentira! Ah, tá magro. Deve ser chifre, porque o cara quando emagrece que é pobre é chifre. Será, mano? Ou perdeu alguém da família. Será? Acho que não. Ele é gente boa. E o nosso rapaz da roupa, como é o nosso... O Machalo já mandou... Machalo, não mandou o nosso Machalo. Vem cá, que eu vou gravar aqui no Zap e tu manda pra ele. Isso, vai lá. Machalo é nosso de patrocinador especial. Pode falar, meu amigo. Alô, Machalo. Delito Show, tudo bem? Tá usando a camisa de Machalo lá da loja com você, especial de Delito Show. Aquele abraço, Machalo, ligado no Delito Show. Valeu, garoto. Obrigado, Machalo, pelo carinho de sempre. Também, Machalo é sempre parceiro do Delito Show, né, Machalo? Já tá, o cara já, eu acho que já quer música, já. Tu vai contar a história do cara, como é que é pra ser corno, ou não? Não, quem mandou pedir uma canção especial, essa canção, ela é muito especial. Dá pra você apanhar aquela cadeira e colocar aqui na frente, porque tem que ter uma apresentação. Pega aquela cadeira pra mim, por favor. Essa cadeira? Essa cadeira. Tudo bem, só um minutinho. Isso. Olha, gente, tudo aconteceu. Há 105 anos atrás... Um país chamado England, que ninguém conhece, mas é a Inglaterra, foi a primeira fabricação que teve. Ela fabricou um dos maiores transatlânticos que já foi conhecido no mundo. Inclusive, esse transatlântico ganhou no filme 9 Oscar. Como era o nome desse transatlântico? Bora ver. Titanic. Agora, por que Titanic? Titanic é um grande... te chama para isso? Transatlântica. Não, o nome dela que era Titanic. Ele foi construído em titânio, e o cara fez o resto em ferro, pintou e vendeu. Já pensou? Pra te ver como tudo é uma mentira, né? E ele falou, nem Deus conseguirá afundar este navio. Naquela tarde, de 14 de março,
entrou 1.800 pessoas naquele navio. Se eu tivesse nascido naquele ano, eu morreria, porque eu ia naquela viagem. Eu ia também. Eu ia na viagem. Sabe o que eu ia escolher? Tinha três: classe alta, classe média e classe baixa. Eu ia classe baixa, sexo, mulher e droga. Caramba, lá no Titanic. No Titanic, eu ia morrer. Mas ia morrer feliz também. Deus falou: não, Delito, tu vai nascer daqui a 100 anos para te contar essa história. Aquele 14 de março, tudo começou assim. Parecia um sonho. Parecia que tudo estava bem. Ele navegava lindo. Ele saiu da Europa para ir para a América. Quando realmente... Isso é nota pra Zezé de Camargo, caramba. Tu vai me matar. Posso cantar música assim numa nota super alta dessa? Eu tô com 62 anos, caramba. Porra. Tudo aconteceu assim. Essa foi a grande história do grande Titanic, que tá completando 105 anos. Só sobreviveu uma pessoa pra contar a história. Mas nós estamos em pranto para começar tudo de novo e com alegria. Alô, produção, tira a cadeira, por favor. Isso. E no envolvimento geral, muito obrigado a todos. Ei, vamos se inscrever, bacana, bora bater um recorde hoje. A live do Gustavo Lima está acontecendo agora, porque tu não muda para lá. Porra, muda para lá, já que tu não quer assinar comigo. Vai lá, procura o Gustavo Lima. E aqui tu está ouvindo, sabe o quê? O que tu gosta de ouvir, o que tu queres ouvir, porque depois eu vou ensinar como o cara a ser corno. É, porque o cara já é corno quando ele nasce, mas eu vou ensinar como é um bom corno. Isso, e é bom demais. Isso, a nossos patrocinadores super especial já estamos colando. Quero mandar um abraço para a grande Delita Show, o meu bebê. Vai, garoto, vamos fazer agora assim, olha lá. Esse envolvimento com a vida e com a música. Eu tô tomando, depois de 3 meses, a cerveja do R. Do Oliveira. Oliveira. Obrigado, garoto! Depois tu joga lá nas nossas meninas especiais que mandamos buscar, as bailarinas. Estou te esperando, mas você não vem, desgraçada. Já é madrugada e eu sozinho sei. Verão? Verão é você? Te conto nas coisas que você deixou. Te conto na cama. Alô, Max, joga nas bailarinas que chegaram agora. Já que eu rei te amar demais, preciso saber se você vai voltar. Você vai voltar. Será que é melhor a gente dar um tempo? Oh, será que é melhor eu mandar tu te foder? Preciso ouvir a sua decisão. Preciso acalmar meu coração, que bate muito forte. Por amor, sou capaz até de te comer. Por amor, por amor, por amor, sou capaz até de... Por amor, eu faria por tudo com você. Por amor, uma vez eu passei por pelo amor. Buraco de fechadura por causa dela. Peste, vem. Estou te esperando, mas você não vem. Já é madrugada e eu só... sem ninguém. Já deixei o recado. E esse abraço especial vai pro grande Gago, que tá curtindo.
conto nas coisas que você deixou. Te conto na cama, seu perfume que ficou. Será que eu errei? Te amar demais. Preciso saber se você vai mudar. Ei, ei, será que é melhor a gente dar um tempo? Será que é melhor eu mandar tu te fuder? Preciso ouvir a sua decisão. Ai, preciso acalmar a emoção. Bate muito forte. Por amor, sou capaz de enlouquecer. Por amor, por amor, por amor, sou capaz até de te comer. Por amor. Manda o Michael Jackson fazer isso. Preciso dizer que tudo isso não tem graça para si. Foi tudo tão bonito, mas no outro infinito parecido como o boleto do jardim. Agora você volta, enquanto você aqui no delito. A valida dessa fé. Tive fazer a pena por aí que me apaixonei. Não sei dizer o que passou, mas nada está igual. Uma noite com delitos, você fica e passa mal. Por você, eu vou gravar. Chegando a noite, insisto te dizer que tudo isso não tem graça, Mara. O óculos que eu tô usando é da ótica Cena. Muito obrigado, Cena. E agora você volta, enquanto você uma linda dessa fé. Te vi fazer a pedra, fui aí que me apaixonei. Não sei dizer e o que mudou, mas nada está igual. Porque eu tô aqui pra você. Alô, Igarapemirim, alô, Marcarena, alô, Interram, para esse. Alô, minha amiga lá nos Estados Unidos, aquele abraço pra você. Alô, Tatu! Quem é o rapaz da produção? Essa cerveja tá quente, mais uma. Meu amigo da cerveja é o nosso Oliveira, Oliveira! Alô, alô, Oliveira! Uma delícia a tua cerveja, olha. Chorando eu fiquei quando me deixou. Estou com frio, eu preciso desse amor. Meu amor, é só, sem ele eu não vivo. Vem amor, tu és meu paraíso. Eu parei de fuder, não vivo sem você. Fica comigo. Agora eu sou paraíso. Cheira e se prepara para amar. A vida é assim. Tô gostando dessa produção, olha. É muito puxação de saco, né? Olha as unhas. Estou com frio e preciso desse amor. Meu amor é o sol e sem ele eu não vivo. Vem amor, meu paraíso. Eu parei de fuder, não vivo sem você. Fica comigo. Agora é só parar de cheirar.
olha, bota. Essa calça chegou ontem, olha lá. Alô, Machala. Não vivo sem você, fica comigo. Agora eu sou parado e se preparar, rapaz. A vida é assim. Ei, bora se inscrever, garoto. Um toque seu. E esse maldito ter... Eu falei pra mim não beber. O culpado sou eu. Ai, sou eu. Alô, verão. Pensar que vou te amar. Sei que é difícil, mas vou superar. Quero te ver. Eu preciso te comer. Legal. Bora bater palma pro pessoal que tá aí agora, pra ficar numa boa. Muito obrigado, legal. Pessoal de Garapé Mirim e tal. Isso. Estamos com espaço aqui, todo espaço, porque por isso que você não vê o pessoal. Queria chamar o meu grande amigo Max Fera, enquanto eu tomo uma cerveja lá do Oliveira, aquele abraço especial. Ei, rapaz, não veio os hambúrguer lá da lanchonete. O que é que tá vendo, hein? Faz mais um pedido. Vamos já ver, já. Meu parceiro Stênio... Deixa eu mandar o camarão rosa um pouco. Tá bom. Vou pedir aqui do City Burger. Deixa eu mandar um abraço aqui pra Najara. O papai e a mamãe dela estão curtindo a tua live. Olha, mandou a foto. É, Najara, olha lá. Muito obrigado a você, olha lá. Mandou a foto pra gente. Obrigado pelo carinho. Deixa eu mandar aqui um forte abraço pro Danilo. Manda o endereço aí, Danilo, pra gente, que eu vou falar aí agora, Danilo. Max, o pessoal da produção, aquele rapaz ali branco, quem é? Por favor, fale o nome dele. É o tio Ney. E o rapaz que tá sentado ali? É o João Paulo da produção. Esse que é o João Paulo da produção. O João Paulo faz o vídeo, o tio Ney faz o som e fica tudo maravilhoso. Não, o tio Ney, o João Paulo que comia o negócio lá? Não sei se é isso aí. Deixa pra lá. Deixa eu mandar um abraço aqui. Alô, mulheradas de Abaetetuba, você que tá desempregada ou tá precisando de uma renda extra, a Romance Moda está cadastrando para revender as melhores lingerie e moda fitness do Brasil, tá? Para se cadastrar é muito fácil, entre em contato no 980-32-1366 e você já recebe a sua mercadoria ainda essa semana. E o melhor,
Você não paga nada. Isso mesmo, você não paga nada. Deixa eu mandar aqui um grande abraço também pro meu parceiro Alexandre do Ponte da Fruta, Delitos. É, o Alexandre. Não, fala pro Alexandre que realmente não foi ele que me atendeu naquele dia. Beleza. Acho que é o empregado, é. Beleza. Ele não fez promoção para mim, nada. Agora o Alexandre eu já conheço. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro Júnior. Ele tá curtindo lá com o Paulo a tua live dele. Então, Júnior, aquele abraço, tio da Jaque, tio do Paulo aí, parceiro Júnior. Deixa eu mandar... É, o Júnior e o Paulo tá curtindo lá na sua residência, obrigado pelo carinho. A Rosana também, manda um abraço aí pro Zé Migoleiro. Alô, Zé do Mingau, é Migoleiro, é Mingau. É, deve ser, né? Alô, seu Zé do Mingau, aquele Zé abraço. Zé Migoleiro. Migoleiro, a é. Dona Iracema também tá curtindo a live, obrigado. Se fosse picudo, era picoleiro. Agora... Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro Eberson. Eberson, obrigado pelo carinho. Eberson tá ligado com a gente também na live, obrigado. Rapaz, deixa eu aqui ver quem tá com a gente no Facebook. É uma galera, uma saca, viu? Bora ver. Uma saca, olha. Gente, pega aí, compartilha a live. Você que tá curtindo a live isso com a gente. Não, tá liso. Vai lá e compartilha pelo menos, né? É, não precisa pagar o dinheiro. Coloca lá só devagarinho. Vamos ficar à vontade. Eu sou de Abaité, gente. Sou daqui de você. Quando vem um cara aqui, vocês querem pagar. Não, bora fazer com isso. Mas coloca 10 reais pra mim que tá ótimo. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Hildo, o Léo e o Barabas, lá na Hidroalo Norte. O Mailone Lira, obrigado pelo carinho lá em Barcarena. Rapaz, é o estado todo curtindo a tua live, cara. Tu é um fenômeno. Compartilha aí, galera. Dá essa força aí. Mas continua liso. Nunca vi um fenômeno sem dinheiro. Vai tomar no cu. A gente vai conseguir agora, tá? A gente vai conseguir. Relaxa. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Hildo Farias. Pro Dimitris, obrigado, Dimitris. Andréa, lá nos Estados Unidos. Falou... Oh, meu Deus, Andréa, voltou, Andréa. Falou que amanhã vai te mandar o valor lá, vou entregar lá na tua casa. Andréa, sempre que ela faz, ela manda pra Andréa. Manda um abraço pra Andréa de novo, manda. Obrigado, Andréa, obrigado. E Andréa é boa e bonita, ainda tem tudo isso. Deixa eu mandar um grande abraço pra Natália, a patroa lá aqui do Ponte da Fruta. Mentira, tá? é a mulher que manda. É a mulher do Alexandre. Quando tu chegar lá, tu já fala com ela. Não fala... Ô, dona Natália, me atenda. Quem tava ali, o rapaz foi muito mal educado. Não fala nem com ele, já fala com ela, que ela que é a mulher do dinheiro. É. Tá? Odeio homem liso, mal educado, te juro. Alexandre, um abraço pra ti. Deixa eu aqui falar também, pessoal. Lala, até agora o Lala tá curtindo a live lá na sua residência. Lala, Lala é gente boa, viu? É o filho do Maneca aqui, parceiro nosso. Maneca aqui da esquina Siqueira Mendes. Exatamente. Lala, obrigado pelo carinho. Deixa eu ver quem tá mais aqui com só a gente. Só me mostra o nome de homem bonito. Pô, homem feio já chega na minha vida. Meu parceiro Max Show. O Max. A voz do Max é incomparável, cara. Eu queria que ele estivesse aqui por perto, que ele ia mandar duas pra gente. Só duas. Michael Jackson. Era. É igual uma voz incomparável, sou fã. Ah, não, peraí, agora que eu me lembrei. É o Max Show lá da banda Só Toca Top. É fera ele. Obrigado, Max, pelo carinho. Deixa aqui falar, meu parceiro Povo tá ligadinho com a gente. Alô, Povo! Um abraço pra você, Max e Fera faz tudo. Povo, é rádio, é televisão, é live, é o Caramba 4. Tudo isso, claro, com o intuito de ajudar os nossos músicos, a nossa comunidade Abaité Tubense. Sabe com quem eu falei hoje? Com quem? Beto Farias. Gente boa! Beto Farias mandou me convidar, eu vou estar na live dele também. Alô, olha, Beto! Olha só que bacana, cara! É, eu pensei, o pessoal falava que tu não gostava de mim, porque eu era frescalhado, não sei o quê. O cu ainda não dei até agora. E Max, Beto, aquele abraço, meu filho, olha. Fala de novo aí. Alô? Pro Beto, o que foi o negócio aí? Alô, Beto. Pessoal, falaram pra mim, olha, o Beto não gosta de ti, não sei o que tu é metido a fresco, não sei o quê. Eu sei que o cu ainda não dei, mas tu é meu amigo de coração, viu, bacana. Beto? Bacana. Alô, Beto, obrigado pelo carinho. Eu vou estar na próxima live do Beto, pode abrir. Quem tá falando? Foi, já me convidou. O Lima e o Fiola lá em Beja, obrigado pelo Deus carinho. Meu Deus do céu, alô Lima, alô Fiola. Fiola lá de Beja, aquele abraço especial pra você. Obrigado. Tudo bem? Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro meu parceiro, o Wendel Vieira, filho do meu amigo Vieirinha. Não, peraí, o Wendel foi? O Wendel Vieira, filho do Vieirinha, conhece? Fala pro Wendel. O Wendel. Que foi o primeiro jogador que foi vendido em Baitetuba, foi o Vieirinha. Eu fiz um campeonato. Sim. E o Vieirinha se destacava. Sim. E eu, para ganhar um dinheirinho, eu comecei a inventar venda de jogador. Nunca tinha acontecido isso. E aí? Aí eu vendi o jogador e ficava com o dinheiro. Mas ele era bom de bola, Vieira? O Vieirinha jogava muito, muito. Sempre jogou. Sei que namorar, ele namora bem.
É, tem esse problema todo. Não vamos falar do passado. Um abraço, Wendel. Um abraço, Vierinho. Aquele abraço. O Wendel, o Joel e o Serginho estão ligados na tua live. Bacana. Serginho, gente boa pra caramba. Me lembro, Serginho, do passado teu também. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro meu irmão Paulo Farias. Tá curtindo a live lá na sua residência de perna cruzada. Colocou o som. A galera toda da rua tá curtindo. É mesmo? Nesse exato momento, temos 32 mil pessoas curtindo a tua live, olha. Eu acho pouco, vamos continuar. Tá. Antigamente eu fazia um programa, não dava nem 5. Ai, meu Deus. Como mudou, graças a Deus. A pandemia fez um caralho comigo, olha, tirou meu pau, minha bunda, mas em compensação me deixou nessa magreza aqui, mas tá tudo bem. Olha, delito antes, mostra pra ele, delito antes. Delito antes, era isso aqui, ó. Olha, pessoal. Pega a nossa câmera móvel, 80, rapidinho. 86 quilos, dá uma olhada. 86, e agora? Depois da pandemia. E agora? 43 quilos. Pior que sumiu tudo, bunda. Sumiu tudo, eu fui com o médico e disse, tinha calma, Delito, isso volta com o tempo, mas quando que eu tenho tempo? Vamos lá? Bora lá de novo. Delitos antes da pandemia, tá aqui, galera, olha. Delito show antes da pandemia, 90 quilos. Delitos depois da pandemia, só o aro. Mas isso é fácil de recuperar, como diz o Chaves. Com um banho eu resolvo isso, seu Madruga, que não dá pra resolver. Bacana que tu tá vivo, né? Bacana que tu tá vivo. Olha, eu nem sei, se não cooperarem comigo, eu não sei se vou aguentar até o final da semana. Mas que tá tudo certo. Alô? Aí, mais, tá boa? Tá boa? Alô? Ei, manda mais um. Ei, que é de negócio? Fazia 3 meses que eu não tomava. Eu falei pra não beber, eu falei. Vou pegar. Produção, deixa comigo. Vamos de música já então, não? Vamos de música, garoto. Que? Para lá, primeiro. A música que vai ser tocada agora, eu tava na Vila Maiotá, eu e meu filho de Luca tocando. Aí passou uma menina, fez um sinal para mim. Eu larguei o palco e fui falar com ela. Na Vila Maiotá, o pessoal da Vila Maiotá sabe disso, dessa história, no verão passado. E o de Luca olhou para mim e disse, meu filho, papai, essa garota é uma prostituta. Porra, ela me beijou, segurou em mim, disse, Delito, égua, te juro, tu é o cara que eu queria ter pra mim. Ele tornou tocar, meu papai é prostituto. Eu disse, não te mete, De Lucas, porra. Estamos mantendo uma relação, vai. Alô, filha. Dizem que você era prostituta, pra mim não importa. Sabe por quê? Porque você fazia tudo o que eu queria. Ô, prostituta, ela é linda, ela é puta. Estou gostando de uma prostituta, olha a cara, ela é puta. E eu me amarro nela, tiro onda com ela. Ela beija o meu pau e pega a mão no meu corpo. Eu me amarro nela, tiro onda com ela. Ela chupa a mão e depois a coisa. Ai, quando a mulher é incrível. O nome prostituta não me interessa. Cheirosa. Mulher cheirosa é a melhor coisa. Prostituta, tudo uma prostituta. Ela é linda, falaram. Ela é puta. Estou gostando de uma prostituta. E cara, eu sei, desculpa. Ela é puta. Eu me amarro nela, tiro onda com ela. Ela vai no meu quarto, ela chupa meu mão de pai, deu da parte do tiro. Eu me amarro, mete o dedo no meu cu, babado com ela. E pra ter jeito, ela gosta de ficar comigo. Ela é minha cara, ela é linda. Dá um close na bota. Estou morando numa prostituta. Ela é linda. Não sei quem inventou o nome prostituta, porque a mulher, quando ela quer ficar com o cara, ela se abre e dá tudo pra ele. E depois ele fala dela. Não adianta. Se tem um problema com mulher, porque teve um problema com homem. Pra mim não existe. Pra mim existe mulher.
e tudo que ela tem eu gosto. Hey! Essa viagem é pra você e nós juntos. Esse óculos é da Ótica Sena. E a camisa é da loja Matiala. Todas as lojas agora me sustentam, bacana, legal. Eu não preciso mais comprar roupa. Eu não preciso. A cueca que eu tô usando lá do Matiala, eu vou mostrar já já. A única coisa que é meu é um pau. Vai! Que? Segura! Para lá. Um instante, um minuto, peraí, ligação. Deixa eu ver quem é, peraí. Oi? Não, eu não posso fazer isso aqui. Eu não posso fazer isso. Por quê? Tu tá pagando, tu vai depositar uma grana pra mim, vai? Tá. Eu vou tocar a música. Toco, não tem problema nenhum, eu toco. Pagando, meu filho, de doido. Pode até cair mesmo se tu pagar. Isso. Tá, vou tocar. Alô, tecladista, olha a música que o cara quer. Olha, peraí, vou fazer um sinal pra ti. Olha a música que ele quer, espia. Olha. Manda brasa, quero ver se tu sabe mesmo. O quê? Ei! Desça daí, corno. Desça daí, ei, cadê? Desça daí, chifru. Desça daí. Desça daí, menino. O que que há? Você ganha com asa, não com gata pra voar. Olha esse pedido, o pessoal faz tudo que querem comigo. Qual é a desse cara que tá aí no quarto andar, dependurado, tentando se jogar? Eu aprendi, foi marcada a sua amada. A nojenta fugiu com o carreteiro. Ela vivia na casa do cabaré. O pessoal falaram pra ele: dá, olha, tua mulher tá aí no cabaré. Mas o peste tava cego. Ele não acreditava. Desça daí, chifrudo, desça daí. Desça daí, cornudo. Desce, pula. Desça daí, chifrudo, e o que é que há? Você ganhou, foi, não foi asa pra voar. Desça daí. Porque o chifrudo em primeira mão ele pensa em se matar logo. Ou matar a mulher. Xiria, te não mata, te não pode fazer isso. É da noite gostosa, já passamos pra noite. Qual é a desse cara que tá ali no quarto andar? Dependurado, tentando se jogar. Eu compreendi, foi pra garra da sua amada. A nojenta fugiu com o carreteiro. Ela vivia noite a noite o cabaré. E os amigos tentaram me avisar. Meu amigo, você pode sair dessa. Isso meia noite no lugar. Desça daí, desça daí. Manda Michel Teló faz isso com outra voz. Você ganha folhadas pra voar. Desça daí, chifru, desça daí. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, chifru, você ganha folhadas, não folhadas pra voar. Alô, garoto. Bom demais, legal. Max Fera, pode entrar, garoto. Tem que entrar logo, eu vou te despedir, tu tá muito lento. Pra mim. E o Gaguinho, Pra mim é uma honra estar aqui contigo, dele do show. É mesmo. Pra mim é uma honra, cara. Tu é uma enciclopédia. Tu é uma enciclopédia de Abaetetuba. O meu celular não para de chegar mensagens. Tu me elogiaste, mas me chamaste de velho. É, faz assim. É. Você sabe que eu sou uma enciclopédia? Não, é uma. Quando tu morrer, tu vai ser lembrado. Não, peraí. Faz enquanto eu tô vivo, caralho. Deixa pra depois. O clonovírus não me levou. Não, mas quando tu morrer, tu vai ser lembrado. Não, pra quê? Por todo mundo. Pra que eu quero? Eu tô morto. Tu fizesse história. Ah, é a história assim, é? É, tu fica pra história. Ah, bom, é, Deluca. Tá gostosa essa cerveja?
Ótima. Da onde é? Tá gostosa? Tá. É lá da Oliveira e Oliveira Limitada. É muito gostosa. Olha, o Chico Leise tá mandando um beijo pra ti. Olha pra aquela câmera lá, câmera 13, manda um abraço pro Chico. Alô, Chico. Poxa, eu me divido de você. Tô todo tempo aqui, deposita menos 10 reais, Chico. Quem tá vendo? Ele tá falando que ele tá em Beja sem internet. Como é que ele tá sem internet pra depositar e ele tá assistindo a live? Quantos anos eu te dei comida em casa? Pra lembrar, eu cortava teu cabelo grátis. Agora eu tô passando pela pandemia, tu tá aí numa boa. Com o dinheiro do Chita, tu vai ver só. Pegar. Manda pra mim alguma coisa. Aquele abraço nessa noite. Manda um abraço pro Manel do Bode. Ô, seu Manel, tudo Célia. Bem do Bode? Alô, Célia. O Edivaldo. Aqui, Edivaldo. A Leila. O Cabeludo lá da Praia de Beja. Cabeludo, aquele abraço. Cabeludo. Como é o filho, o nome do filho do Cabeludo, do Lucas? Do rapaz. Alô, Luan. Aquele abraço, meu filho. Gosto muito de você. Na quinta-feira eu vou em Beja devagarinho, só pra passear legal, viu? Eu te levo lá. Você me leva? Levo. A gente leva o tecladista, um camarada aí que te vai levar. Eu não sei não, tu tá puxando muito o meu saco, eu não sei o que que tu queres comigo. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Vicente, meu parceiro Vicente. Alô, Vicente! Tá curtindo lá na sua residência, Sanamânia. Obrigado pelo carinho, Vicente. Meu tio Eli Farias também, que tá curtindo na sua casa, Sanamânia. Gente boa. Ah, o Eli Farias tá na casa dele curtindo. Não fala pra me mandar um abraço pra ele, manda pô. Manda um abraço pra ele, Eli. Muito bom, ele deve estar sonhando com mulher, né? Tá bom, parabéns. Deixa eu mandar um grande abraço aqui também. Ah, deixa eu falar aqui, gente, da Loja Romance. Tá abrindo todos os dias em horário comercial aqui na rua 1º de maio, 1814, próximo a Cozampa. Bacana. Um abraço, Danilo. Ei, bora falar do açaí, do rapaz, da promoção da moto. Mas como é o nome dele? Açaí, meu Deus, tava com o cartão dele aqui. Fica bem na esquina da idade chega, da farmácia do André, do finado do André. Ah, bora lá, então. Pedro I. Do Pedro I. É o único. Na esquina da 7 de setembro. É o único lugar com que você. Com o Dom Pedro I. É o único lugar que você compra. Ele só dá lotado lá. Ele tá pra ficar rico esse cara já. Ele tá promovendo uma moto. Ele tá dando uma moto, entendeu? Uma moto. 300... Ele entrega todo dia assim na tua casa lá? Não, o Denilson eu fui e falou que não tinha. Amanhã eu vou pegar meu açaí lá. Eu vou lá, meio-dia lá. Avisa pra lá pra tua esposa, pra tua pessoa que eu vou pegar meu açaí grosso. Isso. A partir de 10 reais, ganha um cupom, ganha uma moto, garoto. Olha essa promoção do cara. Porra, bom demais. Legal. Olha, né? Deixa aqui mandar um forte abraço pro Adriel. Pessoal da Pesson, da Pesson do Som. J Pesson, do Pedrinho, a família do Pedrinho. Todinha, Pedrinho, pra você, que abraço. Liga pra cá, Pedrinho, por favor. Ele não usa WhatsApp, ele escuta eu na rádio. Ele e o Roseira. Sabe quem é o Roseira, não? Aquele que caiu na peixeira. O Adriel tá curtindo a live. Obrigado, Adriel, pelo carinho. E a sua esposa, Ediângela. E o seu marido, Adriel, tá curtindo a live Sanamânia. Obrigado pelo carinho. Olha, essa cadeira é legal, o cara roda ela, ó. Ainda não fiz isso, né? Já fizesse isso aí? Gaguinho mudou muito a vida dele, tudo em mármore, olha como tá. Gaguinho vivia numa casinha antiga, lá na Santo Dumont, onde o pico mudou. Peste, parabéns, garoto. O cara que casa com mulher porque o pai tem dinheiro é uma peste. Deixa eu mandar um abraço aqui pra Marilda, lá na Cidade Nova, em Belém do Pará, tá curtindo a tua live. Ô, Marilda, que bom, não conheço você, mas... Barcarena, Cidade Nova, Barcarena, Mojú, Igarapé-Miri, aquele abraço. Mojú, Igarapé-Miri. Meu primo Mico, Igarapé-Miri, sua família. Alô, Preta, meu secretário também lá de Igarapé-Miri, aquele abraço. Pô. Prefeito de Igarapé-Miri, olha pro rapaz, que é gente boa. Égua, por favor. Deixa eu mandar um alô pra Kedma também, tá curtindo a tua live, obrigado. A galera da Colônia Nova na Mangueira. A galera da Colônia Nova Mangueira, acho que é isso. Obrigado pelo carinho, Kedma. Rapaziada, é todos os cantos da cidade, cara. É incrível. É incrível. Como tu é querido. Por que tu não Mas vem? Mas sempre pobre. Ai, meu pai. Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu parceiro Maicon Farias, da Academia Top Fitness. Obrigado, Maicon, pelo carinho. Vamos mandar mais um abraço pro Beto Farias. Beto, pode Beto mandar. Beto falou comigo hoje, eu vou participar da live dele. Beto, muito obrigado pelo reconhecimento. Muito bacana, legal. Beto, eu sou essa pessoa como você tá vendo. Eu fico pavulagem quando eu vejo um pavulagem. Quando eu não vejo, tá tudo bem. Alô? Carinho especial para você, legal. Meu parceiro Fió! Alô, Fió, tá curtindo a live lá na Praia de Beja. Obrigado pelo carinho, viu? O Aline, o Bete, a rapaziada que tá curtindo toda a live da gente, obrigado. Olha, manda um abraço especial pra R Farma, pra
Ótica Elegance, mega show de prêmios, nobre home center, fã Oliveira e Oliveira limitada. Ficou bonito essa bermuda. Supermercado Bom Preço, a Romance e o Ponte da Fruta. Obrigado, pessoal, pelo carinho aí. Deixa também mandar um grande abraço. Que é, rapaz? Tu não tá olhando nem pra minha bermuda. Olha só. Deixa eu falar aqui. É gente de todo mundo que tá pedindo abraço, tá pedindo alô. Meu Deus. Deixa aqui mandar um abraço pra... Harina Fernandes, obrigado Harina Fernandes, Salão Estúdio R de Beleza e Esmalteria, obrigado minha querida, mandar um abraço especial pro Estúdio R, Salão de Beleza e Esmalteria, Harina Sapato. Fernandes, vou lá viu Harina, vou lá, deixa eu ver, ele quer saber, égua, deixa aqui falar para vocês, e Max Fera, parabéns pela live, tá show de bola. Quem tá mandando é o Adriel, olha, bacana. Ô, meu filho, muito obrigado a você, legal, olha. Bacana. A Najara quer saber o seguinte, se tu vai mandar aquela sequência lá pra ela. Lá, alô, Najara, vou mandar com certeza pra você. Tá antenado aí, tá antenado? Tá. Pessoal que tá ligando... Faz ela lembrar da... Não liguem pra gente, manda mensagem no WhatsApp, eu mando mensagem de texto, tá, galera? Manda se inscrever, por favor, pra poder aumentar o nosso conteúdo. Bora compartilhar a live aí, você que tá acompanhando. R$10 cada vez. Compartilha a live. A cada compartilhamento é R$100 pro Delito Show, entendeu? A cada compartilhamento que vocês fizerem é R$100 que cai na conta do Delitos. Olha, outra coisa que eu queria falar, agora é um momento muito especial, eu ia deixar ficar bem no meio da live para falar isso, sem problema nenhum, depois que aconteceu toda a doença em Abaetetuba, eu não vi sequer um vereador mexer com alguma coisa, eu não vi um vereador para chegar e fazer alguma coisa, a única pessoa que eu vi mexer foi o prefeito, a única pessoa que eu vi foi o prefeito que auxiliou, fez tudo, mas vereador, tudo se tocaram. Pastor se tocou, os médicos ficaram, mas pastor, todo mundo fez primeiro, padre se tocou, todinho com medo da doença. Porra, pelo amor de Deus, o nosso povo está aí, agora vai aparecer, a doença está passando, vai aparecer, mas eu não vi ninguém auxiliando, ninguém mandando uma cesta básica para a pessoa que estava morrendo, não mandaram nada. É porque eu não sou ninguém, eu queria ser gente grande nessa cidade, eu não sou ninguém, porque se eu fosse, eu tinha me envolvido, e eu me envolvi com muitas coisas, mas eu não posso me calar, se eu sou um sobrevivente da doença, é porque tinha muita gente para ajudar, e se tocaram, porra, se eu sou um homem público, eu sou público por causa da música, e eu estou aqui cantando para ver se eu pego alguma coisa, única pessoa, não estou puxando o saco, a única pessoa que eu vi se envolver foi o prefeito, me chamou Delitos para ajudar pessoas, mas vereadores que aqui de Abaetetuba, que são nossos amigos bacanas, não vi envolvimento, nada, então o povo tem que pensar agora, falta menos de um ano para começar as eleições, porra, crio vergonha na cara, e ver que não foi ajudado, a gente quer ser ajudado quando está doente, eu quando estou bom eu não preciso, eu preciso quando eu estou doente das coisas, todinho. Quando eu preciso, o nosso povo precisava. Tanta gente morreu, não tinha um caixão para levar. Desculpa esse momento ser danificado por algumas palavras e colocada sobre moral da minha pessoa. Porque eu não tenho rabo preso. Então eu só estou falando isso porque eu não gostei da situação que foram feitas. Eu vi gente chorando para pegar alguma coisa e parecia que o pessoal fechava a porta que estava com medo. Tinha doença? Tem, sim. Mas porra, ajuda. Ajuda, ajuda que tu precisa. Hoje tu não precisa, mas amanhã tu precisa. Tem gente que fala mal do Delito, mas eu quero ver se eu não puder ajudar uma pessoa. Eu dou o cu. Se a pessoa, para se salvar de um câncer, para se salvar da epidemia, eu dou o cu. Pode me pedir. Tu vai te salvar? Pode comer, tá aqui. Pronto, é só nós dois, eu não vou dar um papo. Então, por favor, a coisa é feita dessa maneira. Muito obrigado. Isso foi só um momento rápido de flexão. Ui. Eu falei para mim não Delitos, beber essa toma, porra. Toma uma água, relaxa. Ah, eu tô tremendo, te acalma. Calma, relaxa. Passa a mão na minha costa, passa a mão na minha costa primeiro. Isso, calma, vai, devagar. Calma, tá tudo bem. Agora eu tô, tá bom. Tá? Toma um pouco de água, um pouco de água. É muita emoção para ti, olha a tua idade. Deixa, isso, pronto, ajeita. Do outro lado, essa, isso aqui, pronto, tirei.
tá? Anotou, deixa eu ajeitar aqui a togola. Pronto, tá. Logo mais eu vou trocar de roupa de novo. Vai. Se eu tenho roupa pra fazer isso. Então bora de música, Delucas. Tem cantor que coloca uma bermuda, vai cantar tarde inteira. Ai, dedinho de fresco. Sou morto de fresco, te juro. Vamos de música, garoto, pra fazer mais uma pra você. Agora eu tô atendendo a música do Felipe. Alô, Felipe, pra você de coração. Delito Show. E o Gaguinho, onde tá, rapaz? Falaram tanto mal do Gaguinho pra mim, porra. E as bailarinas estão chegando logo mais. Alô, Lago Azul! A menina na janela, fico sempre a esperar. Ei, sabe o que eu vou fazer? Hoje eu vou falar com ela. Dela. A menina na janela, fico sempre a esperar. Hoje eu vou, porque caiu meu microfone, hein? Fico sempre a esperar. Eu não sinto efeito. O meu amor, vou dar todinho pra ela. O meu amor, vou dar todinho pra ela. Só pra ela. Só pra ela, é só dela, é só dela. Só pra ela, só pra ela, é só dela, é só dela. As unhas do Delito é feita no salão Redesign. Seu cabelo é feito no salão Redesign. Com meu amigo Aguinaldo. Vai, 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 vai. Quando eu tinha aquele pauzão, olha quando vira, acabou. Ô, São Francisco, ela é São Francisco, ele é São Francisco. É que a câmera vem me procurar aqui. Ô, São Francisco, ela é São Francisco, ele é São Francisco. Na beira da praia eu vou te levar ao cinema. Depois do coronavírus eu vou te comer no arco-íris. Depois dessa fase eu vou passar pra você. A doença vai embora, eu fico com você. Aqui é só tristeza antes de dizer paixão. Alô, produção, gostei dessa produção. Garimpeiro do sertão. Aqui é só tristeza, mas dizer paixão. Eu sou aventureiro, garimpeiro do sertão. Alô, Max Fera. Bom dia do Gaguinho, ele é dono de tudo isso aqui, é. Da viagem, olha lá. O garoto que molha meu cabelo, por favor. É um som considerado do povão. Ele vai arrastando a multidão, dançando brega, tintindo caipó. Qualquer dia eu vou cair na tua voz. Robson, Robson, Robson. Eu ensino a galera. Ensina a galera a dançar. Olha essa noite. E você vai curtindo, sabe quando? Eu escolhi as melhores. E a música que eu tô cantando, não é eu que faço. É o povo que pede. Isso aqui não é um show de palco. É você que manda em mim. É pop som.
comedor de empregada doméstica. É bom demais. Vai ter tuba. É quando a noite. Ei, sai da minha nave. Vai lá pro de Gustavo Lima. Caminhoneiro, caminhoneiro eu sou. Pra onde andará o meu amor? Sou caminhoneiro. Gostoso e legal. Quem manda na noite é você. Eu acho a noite uma coisa misteriosa. É gostoso. Toda noite tem um gato pardo que morre. Toda noite tem um Ricardão que toma morto. Toda noite tem uma mulher que fode. Toda noite tem os momentos lindos da vida. Até amanhecer do dia que eu estou apaixonado. Aonde, garoto? Estou apaixonado. Caminhoneiro eu sou. Aonde andará o teu amor? Obrigado a você que está com o Delito Show. E a Baitetuba para você direto e legal. Olha, eu paro a música para atender um telefone. É isso que é um cantor que fica com vocês. Como eu disse, isso aqui não é um show de palco. Isso aqui é um show de entretenimento para você ficar com a gente. Eu trouxe pessoas super especial. Vocês não estão sabendo quem está por trás de mim aqui. Mas em compensação, está muita gente querendo enfiar em mim. E eu estou tentando segurar esta barra. Vamos se inscrever. Coloca 10 reais lá para mim, bacana. Alô, André, nos Estados Unidos, coloca dinheiro lá para mim. Muito obrigado a você. Legal, né? Isso. Bem, como é que é? Desculpa aí, eu tô aqui no celular. Você quer um bolero? Não tem problema, eu toco sim. Caramba, quando eu era criança, eu comi merda, imagine tocar um bolero. Caralho. Peste, mamãe me deixou dentro de uma caixa e foi trabalhar. Quando ela veio, eu tava com 3 quilos de merda. Isso. Isso. Hoje eu só pego merda quando eu tô descuidado. É. Muito obrigado, vou tocar um bolero pra você. Peraí, produção, segura um pouco lá. Max Fera, entra um pouco aí, enquanto o rapaz vai pegar bolero pra mim. Delitos, isso aqui é nossa câmera móvel. Faz o pedido aqui, meu irmão. Faz o pedido aqui. Tira, essa câmera é móvel mesmo? É. Essa câmera é móvel. Você quer uma pica. A produção aqui é surreal. Ei, se inscreva, legal. Olha só, desde que hora a gente tá fazendo pra você. E no momento certo, nós escolhemos o melhor lugar. Hoje a internet não está travando, você está com, bacana com áudio legal. Nós temos uma equipe bacana. Online, aquele abraço especial, você conseguiu colocar para nós. O Delito está numa pandemia agora, legal. Pandemia de doença fora, mas pandemia aqui de coisas lindas, bacana. Faça isso com a gente, se inscreva e manda meus reais. Deixa eu aqui falar para vocês, gente, olha aqui no canto direito da tela, aqui ó. Tem o número de conta, aqui embaixo aqui tem o número de telefone, você pede seu alô, você pede aí a sua música, mas ajude, faça o seu depósito, pode ser 2, 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200, 300, não, né? Não, eu não quero de 100, nem doido. Não. Então veja aí, o que der para vocês, quero aqui agradecer meu parceiro João Paulo. João Paulo, obrigado aí, meu parceiro Ney, obrigado também, tá com a gente, obrigado João Ney. Olha, rapaziada que está fazendo a superestrutura aqui com a gente. Delitos. Olha, a nossa amiga Andréia lá do Pedro mandou um abraço super especial. Alô, Andréia, para você. Max, pode conseguir mandar, você que manda. Eu entro daqui a pouco, viu? Beleza, tu já vai trocar de roupa? Ainda não, né? Ainda não. Ainda não? Vamos trocar de câmera, João Paulo? Deixa eu deixar essa aqui rapidinho. Deixa eu falar para vocês aqui, pessoal, do Ponte da Fruta. Rapaziada do Ponte da Fruta. E o garçom? Quem de o garçom? Pediram para te passar quem lá. Quem de o garçom? Ele só manda agora, tá bebendo, olha. Ah, bora agradecer ao Gago, né? Do Bar do o Gago. O dono foi para ali, o garçom é aquele agora. O bar do Gago que tá entrando com todo o suporte pra gente. Obrigado, Gago. Obrigado aí a toda a estrutura. E falaram que o Gago tinha falado de mim para caralho, de Edita, de ser o quê? Não, jamais, jamais. Tu é uma pessoa que todo mundo gosta. Entendeu? O pessoal não fala mal na tua frente. Se mas gostasse de mim, a minha mulher não tinha me deixado, caralho. Mas mentira, tu deixou, ela te com deixou. O mototáxi foi embora. Mas eu não aceito de volta nem doido.
Olha, gente, só, quem mandou essa cerveja para nós? Fala o nome. A Bruna, da Oliveira e Oliveira Limitada. Alô, Bruna, olha deixa, lá. Deixa eu falar para vocês uma, aqui, uma pessoal. Delícia, olha. É, essa live é uma live solidária para ajudar nosso parceiro dele do show. Ele nos procurou, a gente tomou a frente da organização. Devido à pandemia do Covid-19, vocês sabem que as coisas não estão muito boas. E ele, humildemente, Max, eu queria fazer uma live aí. Falei com o meu parceiro João Paulo, do J2 Produções, aí tá arrebentando. Falei com o meu parceiro Ney do Som, Vagson também, tá dando todo o suporte pra gente, muito obrigado. E você, que é a razão máxima da gente estar aqui, quem ainda não colaborou, se puder colaborar, se Deus tocar no seu coração, faça uma doação mínima. Qualquer valor será bem-vindo para ajudar o Astro Pop dele do show. Lembrando que esse ano não teve Beja Verão e ele já tinha se programado. Tirou carro, tirou moto, tirou avião, tirou tudo, contando que ia pagar aí no veraneio, mas infelizmente do Covid-19 aí, a pandemia, não foi, Delitos? Foi isso que aconteceu? Teve todos esses momentos legal, né? Pelei todo o corpo legal, a pandemia veio, tirou um pouco da minha bunda e do meu pênis, mas ainda tô vivo, graças a Deus. Graças a Deus. Isso, tá tudo bem com a gente, vamos e começar. E as contas estão muito, não, tá de boa ainda. Tá de boa, tá tudo legal. Então, pessoal, toda doação é muito bem-vinda, dê essa força pra gente. Delitos, é contigo. Já, meu garoto, é bom demais. Deixa eu pegar minha câmera aqui, minha câmera. Uau! Voltando, atendendo o pedido especial do meu amigo Matheus, lá no campo da saudade. Olha uma vez o que ela disse. A pessoa vê a música e não sabe a letra. Olha a letra dessa música. Isso, agora. Alô, meninas. Alô, gente. Alô. Naquela noite ela disse: alguém veio me contar porque já está cansada de viver comigo. Não sei qual é o motivo desse meu desprezo. Se até hoje só lhe dei amor e fui teu amigo. Pergunto, por favor me responda, que mal foi que eu fiz pra você me tirar a chance de ser feliz? O que é que eu faço tão sozinho agora? Ei, e é verdade, quem a gente gosta logo vai embora. Alô, Verão! É triste saber que não vou mais abraçar esse corpo, meu Deus do céu. E nesses peitos tão lindos eu não vou mais beijar. Logo encontre o corno. O ciúme que eu sinto é imenso, eu não posso explicar. Olha o que ele diz: se você, meu amor, viajar, eu ficarei louco. Devolva. Essa música vai lá pro campo do Tietê também. Por favor, não vá. Estamos aqui respeitando o espaço, metro e meio de cada um, usando máscara na buceta, em todo lugar, pra ficar legal. Aqui o Marcelo falou, mas continua me convidar. Quem é esse cara que fica tirando foto minha toda hora? Vai, garoto, olha essa aqui, hein? Alô, Daniel, essa aqui é pra ti. Lá em Maceió, lá em Maceió. Pega do cara bonito. Aí tens a beleza da rosa, uma das flores mais famosas. Tu és a flor do meu lindo, que eu a quero só para mim. Teu suave perfume, a
às vezes causa-me ciúme. Ah, te deixar, sinto no meu colhão o pulsar da mais pura paixão. Porém, tenho medo que a beleza de rosa se transforme tudo em chifre. Quase morro, alô, só verão, em pensar em perder teus carinhos. Mas tenho medo que essa paixão seja uma ilusão sem fim. Tenho medo que não sejas a flor, não sejas a flor do meu triste jardim. Ainda me lembro daquela desgraçada. Tem mulher que é linda demais. Tem mulher que tem a coisa que nós gostamos. Tem mulher que fala do amor pra gente. Tem mulher que diz: eu te amo. Tem mulher que a gente fica porque te gosta. Tem mulher que fala, mamãe diz que tem mulher e tem mulher. Ela sempre tá perto. A gente não podemos viver sem a mulher, sem o xerê. Não tá no meu coração. Porém, tenho medo que a beleza de rosa se transforme tudo em chifre. Quase morro só em pensar em perder teus carinhos. Tenho medo que essa paixão seja uma ilusão sem fim. Tenho medo que não seja a flor do meu triste jardim. Égua da saudade, égua dos bons tempos, égua da saudade, égua da saudade. Esse cara vai me matar, né, guerreiro? Vem, ó cigana bonita. Alô, Daniel, foi pra você. Muito obrigado, toquei três. Você pediu uma, toquei três. Gente, eu vou tentar lembrar novamente. As músicas que eu canto... Ah, porque o Danito cantou uma aqui, cantou... Não, é você que pede, isso aqui não é um show de palco. É você que manda, você paga e eu faço. Muito obrigado. Max Fera, você entre. Deixa eu mandar um abraço aqui. Meu parceiro... Igor, do grupo Junto e Misturado. Não, peraí, o Junto e Misturado, Igor. Igor, conhece o Morena, aquele Moreno alto, simpático. O Gandão, aquele bacana. É, gente boa. Fala pra ele que eu me lembrei da Praia de Beja, gente boa pra caramba. Ontem estavam fazendo uma live solidária aqui em prol da Fernando Margalho. Parabéns, Igor, muito sucesso a live ontem. Deus abençoe você e toda a sua família, viu, Igor? Deixa aqui também agradecer meu parceiro Chico Laser. Chico Laser tá ligado. Tá de volta, Chico Laser. Muito obrigado, Chico. O Chico Laser tá falando o seguinte: o pessoal tá me encarnando muito aqui, Maxi Fera. Por que será? Porque Jean, que é meu amigo do coração, nós convivemos juntos, tivemos tantos momentos lindos do circo, da rua de casa. O Chico Laser sempre me amparou legal nos momentos que eu ia caindo, ele me juntava. Quando ele caía, eu segurava. Uma coisa impressionante. Bacana. E Delitos? Meu parceiro Fábio, obrigado, meu irmão. Tudo beleza, Fábio? Tá Mas com a gente é o também. Fábio? Fala que é o Fábio lá do Taba Podre. Fala, será que é o Fábio do Taba Podre? É o Fábio Som, Fábio Som. Ele mexe com tá a garganta. Tá bem, não tem problema. Do Taba Podre é padrinho do meu filho De Lucas Show. Olha o De Lucas aqui pra fazer as coisas com a gente todinho. Olha, estamos convidando Delitos pra comer o melhor frango assado na Colônia Nova, quilômetro 4, acompanhado com o melhor açaí da vitaminosa. Olha. Meu Deus do céu. Mandado aqui, rapaziada, da Colônia Nova. O pessoal já tá da Colônia. Já tá feito o convite, já. Ô, meu filho. Me leva lá. Eu já como galinha, imagine o frango. Olha, tá feito o convite, o Delito já aceitou e eu vou com ele, viu? Eu vou com ele. Tá tudo certo. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, olha, rapaziada. Ei, Max Fera, manda um abraço aqui pro Jefferson de Breu Branco. Meu Deus do céu. Breu Branco, rapaziada, também de Tucuruí com a gente. Obrigado pelo carinho. Sabe por que a história do Breu Branco? Sabe por que tem essa história? Ah. Que lá só dava o cu preto. Mas não foi um dia pegaram um branco dando o cu, sabe? Aí falaram, olha o Breu Branco.
A Andréa falou o seguinte, ele tava fingindo que tava falando comigo no telefone. Procede isso, Andréa? Lá nos Estados Unidos? Não, quem de Andréa? Lá nos Estados Unidos. Ô, ela minha falou, amiga demais, Andréa dos Estados Unidos é minha amiga. Ele pode me ligar, que eu falo com ele. Tá muito top essa live, parabéns dele do show. Foi, olha só. Fala pra ela que nós eu falei que a gente ia melhorar muito. Lá nos Estados Unidos ela depois tá do show, ela pode falar comigo direto, não tem problema beleza, nenhum. Beleza, olha, pra você ligar, Andréa. Deixa eu ver quem ela tá sabe meu número. Olha, quem tá com a gente também aqui é o meu parceiro Adei, é a doutora Raíssa Carvalho, farmacêutica. Meu Deus do céu, obrigado. Doutora Raíssa, aquele abraço. Meu parceiro agora Estênio. Mexe comigo, agora tinha uma advogada, dois advogados, agora eu tenho uma doutora, tu mexe comigo agora. E vê como eu fiquei importante, caramba. Edelitos, deixa eu te mandar um abraço especial pro meu parceiro Estênio, lá do Barbudos. Fala pra ele que tá esperando o hambúrguer até agora, Estênio. Ô, Estênio, até tá agora. Tá aqui ele. Fala que alô, tá esperando. Estênio, obrigado, viu? Já chegou teu hambúrguer. Tô quase morto, tanto comer. Manda ele mandar cinco hambúrguer pra ti. São cinco aí, que tem cinco aqui com a gente. Estênio, aquele abraço especial. Dia que eu puder comer você o hambúrguer, tá bom. Ele quer te comer e comer o hambúrguer, viu, Estênio? Manda pra gente aqui, beleza? Deixa eu... Manda um abraço pro Estênio, manda aí o que eu mandei. Olha, ei, Delito Show, manda um abraço pro Tio Ney do Vagson, também tá acompanhando a gente pela live. O meu filho, tá Tio fazendo... Ney, gente, meu Deus do céu. Gente da e gente. E o pessoal do Vagson, como é, do J... Vagson. Do JP. JP Som, que faz o todos som. Todos lá, inclusive todo Pedro, inclusive o Baby que faz o meu carro, fala pra ele. Deixa eu mandar um abraço. Amanhã aqui. Meu carro ele vai ter que fazer, negócio do som no meu carro. Noel também tá ligadinho com a gente, obrigado Noel pelo carinho, lá no Castanhal, tá curtindo alô, com a Noel, gente lá. Lá do Castanhal, meu Deus do céu, que bom, meu quem pai. Quem tá curtindo a nossa live também, meu amigo Nildo. Obrigado, Nildo, da Big Família, tá curtindo a nossa live, o Nildo, o Gata Jato, também lá na Colônia. Gato a Jato da Colônia, o peixe. Gato a Jato da Colônia tá curtindo a nossa live. Sabe por que Gato a Jato? Por quê? Porque uma vez ele dormiu na casa do cara, o cara dormiu com a mão na buceta da mulher. E aí? Quando o cara pegou a mão, foi dar uma tapa que olhou, o gato já tava em cima. Aí era Gata Jato. Vê se ele é rápido, bateu na bunda dele. Era. Nossa, cara. Vê se ele é rápido. Caramba. Deixa eu ver quem tá aqui com a gente também. Ele devia ganhar dinheiro contando história, né? O Adriel. De cantar, o Adriel porra. E a sua esposa, Ediângela, obrigado pelo carinho. Eu nunca comi entendimento, né? Meu parceiro Nildo da Big Família também tá ligadinho. Obrigado, Nildo, pelo carinho. E olha, deixa eu falar com você que ainda não fez a sua doação. Gente, ó, aqui no canto direito da tela tem o número de conta. Você pode estar entrando em contato com a gente, fazendo a sua doação. Banco do Brasil e Caixa, tá? E também tem o número de contato aqui. Você pode pedir sua mensagem, pedir o seu alô, fazer a sua doação, pedir uma outra conta também, se quiser estar ajudando. Todo o valor revertido vai ser revertido pro Astro Pop Delito Show, tá? Tá bom, Max, pode continuar aí que eu vou... Deixa eu mandar um grande abraço aqui pra Lidiane Valmir, do LV Lanches, lá no ramal do Maranhão. Obrigado, Lidiane, obrigado, Valmir, do LV Lanches, no ramal do Maranhão. Também tô curtindo a nossa live. Também tá aqui ligado com a gente. Max, manda um abraço aí pra toda a família da Angélica, equipe, família... Eu acho que é doidora, acho que é isso, doidona, alguma coisa do tipo, lá na Angélica. Dodória, é isso, né, Dodória. Obrigado pelo carinho. Meu parceiro Fabinho, o Joel, o Sérgio, o Endel, filho do Vieirinha, estão curtindo a nossa live. Alô, Vieira. Alô, Joel, obrigado pelo carinho. Vieirinha Júnior, fala pra eles da gente aí, viu, Vieirinha Júnior. Fala pra eles da gente aí. Deixa aqui. Mas é o Verinha, tá aí? É o Verinha filho. Poxa, meu filho, fala pro Verinha pai. Deixa. Foi o primeiro jogador vendido em Ambaitetuba na equipe do Delito Show. Vou te levar na rádio pra te contar essa história. Me leva pra me contar a história. Deixa eu mandar um grande abraço. Manda um abraço pra dona Sinhá. Pro Caveira e família, ele está doando... Ah, Caveira! Ele tá doando 1 quilo de café pra ti. Caveira é fogo. Gente boa. Caveira é muito gente boa. Obrigado, meu Caveira. Meu amigo pra caralho. Rapaz... Ei, Maxi, estou mandando uma doação por Delitos. Obrigado, Adriel. Obrigado pelo carinho. Deixa eu ver quem está mais aqui com a gente. É, o Nildo. Alô, Nildo. Aquele abraço. Também está aqui com a gente. O Neto lá, pessoal. Obrigado, pessoal, que está curtindo a nossa live. Olha, eu já mandei quase 1000 abraços. Eu fui olhar na conta, não tem nem 100 reais. Joana Abreu. Aliás, pessoal, porra, de Abaitetuba, cara. Joana Abreu está ligada também na live, a Joana Abreu. Obrigado, Joana Abreu. Deixa aqui mandar um abraço especial, Delito Show,
Para minha mãe, a Edna Farias, que está curtindo a nossa live. Tá dodói, caiu, quebrou o pé, mas está curtindo a nossa live lá em casa. Mentira, tá na televisão. Alô, dona Edna, por favor, muito obrigado. Estou aqui com o seu filho especial. É um prazer. Eu chamo isso, sabe de como? É um cruzamento. Se nascer alguma coisa, vai ser um rei. Deixa eu mandar um beijo também para minha irmã Eliane Farias, pro meu cunhado Renato, tá curtindo a nossa live lá na cozinha. O tomando... cara, o teu cunhado que come a tua irmã. É, meu cunhado, o mineiro, mineiro. O mineiro. Aquele lá. Teve aquele sorte, lá. Teve sorte de pegar. Sangue bom, a tua Oi, família. Tua eu família. Tava gravando um áudio, cortei. Deixa aqui mandar um abraço, Delito Show. Toda a galera da SEMEC. Falei, não me convida, porra. Toda a galera da SEMEC tá ligada na live. Meu Deus do céu. É, tá ensinando educação também, né? Aqui faz sentido. A família Doideira, agora sim. A família Doideira. Família Doideira tá ligada com a gente. Meu parceiro Dimar, aquele abraço, Dimar. Caveira, toda a rapaziada que tá ligada com a gente. Caveira é gente boa, pra você que tá aí. Cadê o meu produtor? Pega a nossa câmera móvel, produtor, que eu quero mostrar a câmera móvel. A praça do skate. A praça, bora mostrar a praça onde nós estamos, a altura que estamos. Deixa ele voltar daqui a pouco. Pra fazer tudo isso, o cara não quer dar 10 reais. Espio, nós estamos, olha só. Já tá ali, já tá aberta? Eu gastei mil reais na produção. Não. Tem 95 conto na minha conta. Vem pra... O Gustavo Lima não tem nem 12 mil... tem que ter 1,5 milhão de dinheiro. Olha, tu tá fazendo a mesma live no horário do Gustavo Lima, só que a tua tem o dobro de pessoas. Pois é, tem o dobro de pessoas, mas o Gustavo Lima tem pouco, tá com 1,5 milhão de dinheiro. Mas assim, olha, o YouTube vira frontal. Olha, eu descobri que o Gustavo Lima, ele paga pra colocar o dinheiro na conta dele. É, o YouTube vai pagar a gente também. Cara, o YouTube só se vai... eu pagar com picas, caralho. Frontal. Vem cá. Deixa eu mandar um abraço aqui, Delitos. Olha, rapaziada, lá nos Estados Unidos. Olha, minha grande. Deixa eu ver, eu tô ligando de vídeo lá nos Estados Unidos e vou entrar em contato contigo agora. Bora Olha ver. Só, lá nos Estados Unidos. Ai, meu Deus do céu. Lá nos Estados Unidos, a Andrea tá curtindo. Alô, a live Andrea. Ao vivo. Como é que é pra falar, meu Deus do céu? Meu Deus. Aonde? Pergunta, que horas são uma hora dessa lá agora? Ela tá no banco dos Estados Unidos e vai fazer uma doação em dólar pra você. É isso, Andréa. Que toda horas, vez, toda que, vez que horas são isso. Aí nos Estados Unidos? Olha aí. Ela tá fazendo a doação agora, é olha. Mesmo, é mesmo, tá mostrando. Mostra aqui pra nossa câmera. Pega a nossa câmera frontal aí, tá, Mr. Câmera? Jogou pra cá? Olha, aqui é tudo ao vivo, pessoal. Tudo é ao vivo, ó. Tá aqui, ela tá falando. Não deixa nem ela falar, porque tem gente me olhando. Ela tá sacando dinheiro e vai mandar pro Banco do Brasil. Obrigado, Andréa! Obrigado, Andréa, demais, nós estamos aqui. Felitos, vem aqui com a gente. André, se soubesse quem tá atrás daqui e não quer aparecer, teu grande amigo, depois eu te vem, falo o nome vem dele. Vem com a gente aqui na praça, Delitos, vamos mostrar o movimento da praça. Vem cá. Olha só como tá bonita. Olha só como praça. Está lindo, legal, né? Vem aqui, olha. É ficar... o drone, é nosso drone. Isso. Um abraço especial pro Gaiato Mototáxi, que tá com a gente. Um abraço, Gaiato. Bom demais. Rapaz, vamos na câmera frontal agora. Bacana. Delitos, eu vou te fazer uma pergunta. Olha para essa câmera aqui. Isso. Cuidado, pergunta idiota, resposta imbecil. Tá bom. Deixa eu fazer, faz logo. Olha para cá pra essa câmera e pergunta. Tu já foi corno alguma vez? É muito bacana. Toda vez que eu peguei mulher, porque eu peguei mulher bonita, é claro. Todo quer me cornear. Agora só existe uma coisa. Claro que eu já fui corno, para com isso. Mas sabe que eu era corno, eu me esquecia, não dava papo. Porque mulher tem uma coisa, tu não pode falar para ela, não deve saber. Xiri é só lavar. Não tem pra galera, eu me apaixonei, eu vou me matar por causa do xiri. Não, é só lavar. Pronto. E você consegue de novo. E tem mulher que ela cornia, não é por causa do prazer, é por causa que ela quer ter. E não tem, a gente não come outras mulheres. Parabéns, meninas. Continuo fudendo, não tem problema. Beleza. Vou deixar minha câmera aqui que... deixa eu voltar. Tem cara que quer comer a mulher sozinho. Quer dizer, ele pode comer a empregada e a mulher dele não pode fuder com ninguém. É... Rapaz, deixa ela provar isso aqui e ver como é que fica. Delitos, hoje tu tá com quantos anos? 45? Hein? 45? O
O quê? Olha, olha como tá bonita a nossa imagem ali, olha lá. É mesmo, pra te ver como melhorou muito. Alô, te... Marcelinha do Forró, cuidado. Olha, cuidado, Marcelinha é meu amigo pra caralho. Ele não tá, ele tá pro sítio, ele não tá vendo. Tá pro... Já chegou? Então ele tá assistindo. Um abraço, Marcelinha do Forró, aquele abraço pra você, meu irmão. É, vou dar um abraço pro Marcelinha do Forró todinho. Não, tu sabe que tem que ter um começo, né? É, tá. Tô... Ai, Delito Show, obrigado. Olha, a menina tá te ligando, Delitos. Manda, quem é? A menina lá dos Estados Unidos. Que horas é? Olha só! Em dólar! Deu pra dizer, em dólar! Ela tá com cheiro. André, fogo, velho. Olha, é em dólar a doação pro Delitos. Vocês pensam que ele é fraco? É em dólar, tá? É em dólar que ele tá ganhando. É em... Não dá, fala ver, tá isso, que o Delito pode ouvir isso lá e fora. Tá? Cuidado, velho. Andréa, não pode falar muito alto, senão o pessoal sabe como é que é. A inveja é uma peste. Obrigado, Andréa. Fica com Deus. Beijo. Tchau, tchau. Rapaz, dele. Estamos ouvindo a tua voz, tá tudo ligado. Cada dólar desse é 100 dólares, vale 500 reais. Cerveja pro Delito Show, pode pegar. E a cerveja vem de onde? Da Oliveira e Oliveira Limitada. Agradecer a dona Bruna, agradecer a seu Dedé, seu Doca, pelo carinho, pelo cuidado. Dona Breu. Muito obrigado. Quero agradecer aqui a fã, obrigado Nobre Home Center, obrigado também a Ótica Elegância, obrigado também ao Ponte da Fruta, meu parceiro Alexandre, obrigado pelo carinho. Mandar um abraço pro meu parceiro Macaco Patuquinha também, aquele abraço especial para vocês. Deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Mike do Grupo Bom Preço, também tá ajudando a nossa live, obrigado Mike. Deixa aqui lembrar, Oliveira, Oliveira, obrigado pelo carinho. Bom Preço também, obrigado pelo carinho. Pega, bom preço, legal, né? Mas olha, o cara ligou pra mim e disse assim, Nobre Home Center. Tira o Max, que ele tá muito enjoado aí. Tá bom, vou sair. Ele falou, porra, Delito, eu vim pra te ver. Mega show de prêmios, mega show de prêmios. Não, Max, desculpa aí, o Max... Ah, pra tirar ele, peraí, senão, porra, eu não tenho nada. Ele falou, tira o Max, tá muito enjoado. Pra cá, mais, vem pra cá. Fica aqui, isso. Desculpe, gente, as bailarinas não vieram. Problema, deu problema no carro na estrada. Carro na estrada, desculpa aí, não dá pra passar. É uma, como, nós temos aquele problema chamado pandemia. Quem não sabe, é aquela coisa que causou problema, já passou por nós. Tenho fé em Deus, estou fazendo tudinho pra passar, sempre passar. E é bom demais. Pede pro pessoal compartilhar a live deles, que ainda não compartilhou, pede pro pessoal compartilhar. Gente, bora compartilhar, a gente tá aqui pra isso, pra você. As músicas que eu toco não é eu que quero tocar. Se fosse um show, eu tava seguindo toda hora, falando, não deixava o Max falar. Mas aí você pede a música, aí eu faço tudo pra procurar, pra cantar a tua música. Que às vezes eu nem sei todas as músicas. Então compartilha comigo, coloca o dinheiro, eu preciso mudar, eu só tô comendo carne assada, caralho. Bora trabalhar, manda o dinheiro pra me comer alguma coisa de melhor. Olha como eu perdi, 14 quilos, olha. Vamos lá, garoto! Contigo, Delitos! Você vai assistir agora o que não passou por você. Porque é um mistério. Agora você vai sentir o que há de melhor em som. Não dá pra apagar mais umas luzes aí, por favor? Frequências bem definidas. Que não dá pra ficar que eu vou tirar roupa. Por favor, apague algumas luzes, por favor. Apague algumas luzes, por favor. Agora você tem uma razão a mais para se divertir. Não dá para apagar algumas luzes? Senhora, quem de a segurança? Quem de o ano? Vamos mudar de canal, essa porra. Aos anos 80, 70 e 90, ao som do Delito Show, o Popstar. Tira mais uma luz. Delito Show, ao vivo, porque eu no vou som do Flashback. É claro, aumenta um pouco. O que, que vai acontecer não é fácil. Agora vou tirar a roupa. Vamos começar.
A partir de agora, tire as crianças da sala, tira a tua mulher, se tu tem ciúme dela, tira. Porque o que ela vai ver não é fácil. O que ela vai assistir não é nada mais, nada menos que um fenômeno. Tira a tua mulher da sala, por favor. Tira as crianças. Por favor, isso não é maldade. É requisição do poder. Você não assistiu. Agora presenciei o poder, a circunferência. Que eu não faço por dinheiro. Pratique. É por causa do horário. Que? Muitos homens já sentiram inveja desse corpo. Muitas mulheres desejaram. E agora que pude fazer outra hora pra ti. Eu que já fui ver os quatro cantos do mundo, foi justamente do sonho que ele me falou. Horário impróprio. Passo com você. Que? Olha essa viagem. Você retrai os músculos e deixa o pênis ficar pra cima. Vai lá. Ó. Aí você pega uma perna, coloca na frente. E a outra fica atrás, pra bunda crescer um pouco. Aí você recua um pouco. Aí fica assim, ó. Freeze, I'm Mob Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. This is the story of Mob Baker, the meanest cat from old Chicago town. Aí faz isso, ó. Especially when it gets me by. I love the speed when they cool. To part of the penis penetrates with fine tuning kind of time. So love is mean to when it's sad. I'll baby this to the van of the city. If you part of the catch of the kind of my time. In terms of the pen, the cabeça da pia. To find out the change of penetration because of life. I love this mean to when it's so. É um mistério. Se nascer outro, tu pode mandar. Se o pandemia não me levou, é porque vou ficar. Que garoto? Câmera é minha. Foca. Dentro de alguns instantes,
você vai fazer uma viagem ao mundo mágico da música. Algo diferente chega até você. E você não vai parar de dançar. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Porque a partir de agora, o bicho vai pegar. Quando ele chega, ele toca tudo. E agora, meu amigo, é só você dançar, porque sua viagem começa agora. Ele está na área. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Delito Show ao vivo e de Lucas a partir de agora. A hora de você dançar e se divertir com os melhores ritmos. A música dos teclados. Ega, vai tomar no cu, manda o que ele fazer, Lulu Santos fazer isso. Vai que se vem fera, meu filho, fera! Olha, Delitos, essa tua performance. Vai no banheiro? Produção, pegar um pano de chão aqui, produção, rapidinho, para tirar. Pode voltar as luzes, pode voltar as luzes também, produção. Rapaz, até eu fiquei sem fôlego, viu, Delitos? Deixa eu falar para você que ainda não fez sua doação, gente. Você... tá, vou tirar. Você que ainda não fez sua doação, aqui no canto direito da tela tem o número de conta, tá bom? Você pode estar fazendo sua doação, tem conta do Banco do Brasil e da Caixa. Mas de repente você tem Santander, você tem Bradesco, quer fazer a doação? Aqui, ó, tem um número de telefone, você pode estar entrando em contato com a gente. Pode estar pedindo aí uma outra conta, tá bom? Deixa aqui falar também, pessoal. Rapaz, rapaziada que está curtindo a gente pela live no Facebook... O Cleison Macedo, obrigado Cleison Macedo pelo carinho, está curtindo a live pelo Facebook. Deixa eu ver também quem está curtindo aqui. Olha só. Rapaziada que está curtindo internacional, foi show de bola. Parabéns, Delitos. Meu parceiro Paulo do 4K, obrigado Paulo pelo carinho, está lá na sua casa também, só na mania, curtindo a live do Delitos Show. Obrigado pelo carinho, Paulo. Deixa eu mandar um forte abraço aqui pro diretor da Fundação Cultural, Adriano Crococá. E olha, semana que vem já começa, viu, galera, as lives, tá bom? Já começa as lives de verão pela página do Boteco Live. Obrigado, Adriano Crococá. Forte abraço. Que dia é que tu vai tocar? Obrigado por ter convidado dele pro show, Adriano Crococá. Agora é falar comigo, né? Trocou de empresário? Não, tá de boa. Dá aí, Marcelo, vamos dividir assim. Tá. Obrigado, Cro. Deixa eu falar aqui pra vocês também. Rapaziada que tá com a gente, a Vitaminosa das Quer Irmãs... falar com ele, é o Marcelo que vai falar com o Gaguinho. Kathleen Kedma, da Colônia Nova. Obrigado pelo carinho. Melhor frango assado. A gente vai comer esse frango lá, Delitos. Não vai, já não? Já comi galinha, imagine o frango. A Drica, obrigado Drica pelo carinho, meu parceiro Nildo, obrigado Nildo, também está curtindo a nossa live, obrigado Nildo, da Big Família. Alô Sidney, obrigado pelo carinho Sidney, deixa eu ver quem está aqui com a gente também, acompanhando pelo Facebook, pelo YouTube, rapaziada que está curtindo, Fabinho, o Joel e o Vieirinha, filho, obrigado pelo carinho, deixa eu ver quem está no Facebook com a gente, olha... Facebook nesse exato momento, meu parceiro Sérgio Beltrão do Mega Show de Prêmios, obrigado Sérgio, muito obrigado Sérgio pelo carinho, tá acompanhando a live, lembrando que terça-feira agora tem Mega Show de Prêmios, viu pessoal, não comprou sua cartela, corre, compre sua cartela e participe, rapaz, meu parceiro Sérgio tá acompanhando a live pelo Facebook, já batemos aí 35 mil visualizações na live, viu Delitos? Tá bom? Pouco. Tá pouco? Rapaz, 35 mil visualizações. O Henderson, o Wellington,
Danilo Reis, a Laude, obrigado pelo carinho, também estão acompanhando a nossa live. Alô, Dimar! Dimar tá meu parceiro, Delito Show, toca a música do Mamonas Assassinas, Robocop Gay. Daqui a pouquinho. Eu vou tocar, eu sei, né? Eu sempre me lembro, mas... Daqui a pouquinho. Quem manda é o pessoal que pede. Eu já falei, fala pro pessoal que eu não toco a canção que eu quero. Ah, porque a canção enjoada é porque... Mas fulano gosta. Eu não toquei ainda agora a prostituta. Verdade. Porque meu amigo sofre, a mulher dele fugiu com o mototáxi, tá puto, fudeu, agora voltou pra ele. Ele diz, canta pra ela que ela gosta. Eu agrado quem quer, eu te juro. Você paga e eu faço. Deixa aqui mandar um forte abraço para todos vocês que estão assistindo a nossa live pelo Facebook, pelo YouTube. Rapaziada que está curtindo pelo YouTube, gente, obrigado pelo carinho. Obrigado, Adriano Cococá, pela força. Compartilha, olha, pelo YouTube. Manda um abraço pro meu secretário, meu amigo, Adriano. Ele me colocou na live. Muito obrigado. Agradece a ele de novo. Adriano, obrigado aí pela indicação. Que dia é a tua live lá, Delito Show? Não sei, só falou. A partir da semana que vem já tem live de verão, viu, pessoal? É, Leonardo Costa, Cleice Carvalho, a Marcelene Batista. Olha, agradece o Gaguinho que ele falou que é a última minha aqui. A Jéssica Alves, o Fácil Maués, Ivanildo Quaresma. Vai ganhar muito dinheiro comigo, fala pra ele, dê calma. Verdade, verdade. Deixa ele. Todo mundo que me xingou hoje eu era merda. Agora eu sou dinheiro, caramba. Não foi, garoto? Deixa eu mandar um forte abraço para toda a rapaziada da FAM, também tá ligadinha com a gente, obrigado FAM, melhor faculdade de Abaitetuba. Verão tá obrigado. Linda demais, é que eu tenho emprego, parece uma buceta. O Ponte da Fruta também, obrigado pelo carinho, Ponte da Fruta. Deixa eu mandar um abraço especial aqui para Romance Lingerie, Oliveira Limitada, também obrigado também ao meu parceiro Mike do Grupo Bom Preço, também tá ligadinho com a gente. E o rapaz do hambúrguer, não veio, não voltou. Rapaziada do City Burger, rapaziada do Barbundos, alô Estênio. Quem é do Barbundo? Gente Estênio, boa Estênio. Pra caralho. Alô Barbundo, bacana. Legal, olha, essa aqui eu tô te elogiando, mas já na acabou, próxima já tu acabou. Vai ver como te fazer. Já acabou a cerveja de novo? Acabou. Quase botando com meu hambúrguer. Senta um pouco aí. Gente, vê lá quem tá no nosso. Bora ver. Alguém tem pergunta pra ti? Tu tem alguma história pra contar? Alguma história? Não. Gente da Abaitetuba, legal. Esse aparecimento aqui e essa amizade com o Max é que nós estamos tentando retribuir esse reconhecimento. Cedido o espaço. Pelo Gaguinho que falou pelo mal Gago, de mim, né? Pra caralho. Então, estamos... Fake news. Pra te ver como tem, né? É, jogando. Não. Então, reclamaram tanto da produção, aí hoje temos uma produção inédita. Incrível, bacana. Se fosse pra comer uma puta, hoje eu tava bem. Meu parceiro Léo, da betspremier.com, obrigado pelo carinho, tá curtindo a nossa live também. Isso. Então, tudo tem a primeira vez e sempre falo, eu sempre digo uma coisa, antes de falar de mim, me conheça. Tem gente que fala, o Delito, então me leva na tua casa, vê se eu não te respeito, vê se eu não coloco as coisas. Ele ouve, como tu falaste, fake news, eu ouve palavra dos outros e vem falar mal de mim. Porra, eu vivo nesse mundo, pra quê? Pra fazer tudo isso, e eu tô pedindo agora. Só ter um pouco de paciência, vai voltar tudo normal na nossa cidade, porque nós somos gente boa, nós gostamos da coisa boa. Tá passando, tá aí, eu fazia 30 dias, 90 dias que eu não tocava, a voz tá fanhosa, fazia 90 dias que eu não, tá aí, eu não tô na praia hoje. Tu sabe que eu sou o rei da praia, não é que eu falar rei, mas porque o cara que é rei que fica no trono. Eu tô lá pra qualquer momento, em qualquer hora, todo mundo sabe, meu filho, você, Max, o Gago, a produção sabe que o que eu faço na praia, eu não trago dinheiro. Eu trabalho... É um hobby. Eu trabalho por na amor. Praia pra ficar de doente. Quantas vezes o meu filho já pediu, papai, você tá com febre. No dia que cortou toda a minha virilha, todinho, meu pau, eu tava cantando. Ai, Delito. O cara, quando fala, olha o Delitos... Por favor, tenha mais respeito, porque eu tenho respeito por você. Ninguém não entrei na tua casa, em qualquer casa que eu entro, que eu não pergunto primeiro, então eu piso para tirar a sujeira dos meus pés.
Se você não faz isso é porque você não tem amor pelos outros, você não tem respeito. Eu espero que depois dessa pandemia, muita gente lave a sua mão antes de sair da casa. Escove seus dentes. E quando sair do banheiro, não pegue na mão do outro. Lave a sua mão. Volte de novo à sociedade, porra. Que não é só você que está participando disso. Nós estamos sem máscara aqui, mas nós estamos quase 2 metros longe. Aqui na televisão a gente está perto, mas a gente está quase 2 metros. Olha, eu não consigo pegar em ti, olha lá. Então, a coisa, ela é dessa maneira. Aí quando passa, todo mundo diz, acabou, não acabou nada. Vamos transformar tudo isso em coisa linda e amizade. Espero que quando sair do banheiro, tu não pegue da minha mão, seu nojento. Vamos fazer assim. Max, vai lá. Não te aguento. Olha, e olha que eu sou forte, pessoal, sou ator, viu? Mas deixa eu puxar o ar aqui e mandar... Mandar um abraço pro meu parceiro Jeff. Cantar, todo mundo canta, né, Gago, né, filho? Todo mundo canta, né? Cantar, se eu viesse aqui cantar a tarde inteira. A gente não vê muito tempo, bater um papo legal. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Jeffinho, os meninos bonitos, tu conhece? Os meninos bonitos, fui eu que dei esse nome. Foi, por quê? Mas pergunta se o Rogério tá no meio. Rogério louco. Rogério louco, não. Tomara que ele não esteja. Foi eu que coloquei esse nome nele. Meninos bonitos. Os meninos bonitos, manda um abraço. Da Santa Clara Gesso. Meu amigo Rogério, da Santa Clara Gesso. Eu coloquei esse nome neles. Eu vi toda semana eles iam me assistir lá no Zico. No Zico. Foi. Os meninos bonitos, foi. Bacana. Um dia eles me jogaram na água com toda a minha roupa, meu celular. Eu tava nesse dia. Bacana. Obrigado aí, Jefinho. Um abraço pro menino obrigado, bonito. Obrigado, Rogério. Obrigado a toda a galera. Os meninos bonitos. Jefinho, pergunta aí pro Rogério com quem ele tá, Jefinho. Pergunta aí, ele sabe. E fala pro Rogério, o dia que eu puder enfiar alguma coisa no cu dele, eu vou fazer. Égua, deixa eu mandar um grande abraço aqui pro Léo, da BetsPremier.com. Um abraço, Léo. Ei, manda um abraço pro meu amigo André, que cuida do meu carro. O André? André, mecânico Carvalho, a oficina Carvalho, a coisa mais linda, meu amigo André. André, poxa, muito obrigado a você, legal. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro Milan Futebol Clube, lá na minha amada Vila de Beja. Voltou às suas atividades hoje. Obrigado à equipe do Milan. Obrigado a todos. Rapaz, Delitos, eu vou te falar uma coisa. Eu tô surpreso com a live, cara. Tô surpreso. Temos 50 mil pessoas assistindo. Não, olha, o problema é o seguinte. Todo mundo fala, falaram mal do Gaguinho pra mim. Você, quando se reuniu a mim... Tu sabias o que eu faria e o que eu falo. Tudo que eu falo, Max, não existe eu voltar atrás. Se eu falei que o cara é fresco, ele é fresco, acabou o papo. A não ser que ele me prove o contrário. Que ele pode fuder, tá tudo bem com a pica. Mas se eu falar uma coisa, porque tá aqui, o meu filho me conhece, o Deluca não tá aqui, mas me conhece. Sabe por quê? Sabe por quê? Algumas pessoas não gostam de mim, porque ninguém tem pessoa que não gosta da verdade. E eu aprendi isso, te juro. Não gosto da verdade. Tu fala, porque não. Então, por que eu estou conseguindo tudo isso? Por que tu tornaste meu amigo? Porque tu sabe que eu falo a verdade. Por que eu vou mentir para te agradar? Vou mentir para te agradar. Porque eu quero puxar o teu saco? Mas tu, mano, cu, não vou puxar teu saco. Eu quero que tu seja meu amigo como eu sou. Olha o rapaz da produção, me conhece ali. Ei, você, diz que não é. Nós conversamos uma vez, eu falei, tu vai fazer som para mim. Delito, eu digo, é. Rapaz, tá fazendo som, não presta. O moleque fez pra mim hoje em dia igual. Então, tudo que eu faço hoje em dia, eu não sou dono da verdade. Mas eu não quero nada mais errado. Muito obrigado. Continua falando e bora colocar música pro pessoal. Bora lá, bora de música, gente. Olha, deixa eu ver. Sabe quem pediu? Menino do Maracapucu de novo, olha. Tem 50 pedidos, pode olhar. 50.500 pedidos. Meu filho, você que tá lá, abre uma cerveja, traga pra cá. Qual é a cerveja que nós estamos tomando? Budweiser. Budweiser, mas é da... Oliveira e Oliveira Limitada. É, isso mesmo. Obrigado, rapaziada, que tá acompanhando a gente na live do Facebook. Olha, os meninos bonitos pediram a música dos meninos bonitos. Alô, menino bonito, sabe? Foi eu que coloquei esses nomes. Pode perguntar pra eles. Gosto demais desses garotos. Muito, só tem bonitão. O Rogério é o único feio que tem. Tu me deve uma, Rogério, um dia eu vou te cobrar, tu vai ver só. Menino bonito, são gente boa, são garoto, não usa droga, não usa nada, só vão beber legal, legal. Eu não sei, mas também não levo mulher, não tem mulher, não sei porquê. Alô, Morena,
Achei lindo teus peitos. Lindo teus, te juro, lindo teus peitos. Olha, Verão, tu é bonito, mas o peito da morena égua vai tomando o cu. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro meu amigo Gato a Jato, lá na Colônia. Alô, Gato a Jato, obrigado pelo carinho. Gente, você que ainda não fez a sua doação, aqui tem o número de conta, viu? Faça a sua doação. Tem o número de telefone também aqui. Você pode estar mandando aí a sua mensagem no WhatsApp pra gente. Toda doação será muito, mas muito bem-vinda. Desde já, a gente agradece a todos que estão nos ajudando. Delitos, vamos de música? Mas isso assim, olha só, alô, André. Faz aquele peitoral lá, olha onde eu tô na altura aqui todinho, você vai fazer, eu vou ficar com você pra gente tocar. Cuida do meu carro, cuida de mim e cuida de você, que eu cuide dos momentos. Vamos lá, garoto! Simbora, Delito! Produção! Vamos falar do momento que passamos juntos. Menino do Paraca! É bom demais. Obrigado, Max Fera, está com a gente, a produção geral. E essa produção faz com que a gente reviva. Olha a altura que nós estamos aqui. Brevemente o André vai fazer essa mesma altura, olha lá. Foi um prazer estar com vocês assim. Vamos lá. Naquela época, não existia enfermeira. Era parteira. A mamãe engravidou. Eu sou o sétimo filho, devia ser lobisomem ou viado. Eu sei que o cu ainda não dei até agora. É. Pois é, Carlinhos, eu te conto essa história. Tu paraste daquela época pra lá, entendeu? Eu era menino no Maracapucu. Toda noite eu sonhava empurrar no teu. Estava gravado no meu coração. Ai, querido show, tu é gostosão. Obrigado, senhor. Ei, eu trabalhei de tudo, eu já fui carregador. Mas hoje sou esse gatão, Deus me ajudou. Obrigado, gente. Eu larguei meu emprego, eu parei de lecionar. Esse palhaço tem duas universidades. Que cresci, aprendi a ganhar. Hoje sou quem sou e posso provar. E agora ele é popstar. Sou compositor. Quero mandar um abraço pro prefeito Chita da Baitetuba. Hoje sou quem sou e posso provar. Popstar. Sou compositor aqui de Abaité. Chita, olha pra mim. Pô, sou de Abaité, sou teu sangue. É, vai terminar o Beiratão, te vai falar pra lá, eu vou fazer lá minhas lives, lá no Beiratão. Tá lindo, eu fui dar uma olhada no Beiratão, tá lindo. É futebol. Eu era pichote no Maracapucu. Sonhando empurrar no teu. Estava gravado no meu coração. Ai, delito show. Tu olha é só, dá uma olhada. Eu trabalhei de tudo, eu já fui carregador, te juro, Max. Mas hoje sou um delito, Deus me ajudou. Eu larguei meu emprego, eu parei de lecionar. E logo que cresci, aprendi a nhanhar. Hoje sou quem sou e posso provar. Agora ele é popstar. Sou compositor aqui de Abaité. Hoje sou quem sou e posso provar. Cara que não tem rabo preso com político dele do show. É. Tô aceitando o convite, hein? Pra fazer você crescer nessa cidade. Uh!
Mas pra mim ainda melhor é o meu prefeito Chita. Obrigado a você, garoto. Eu era pichote. Bom demais, olha só. Olha só, apesar de tudo que aconteceu, que está acontecendo entre nós, quando te faz uma junção de alguma coisa, é porque dá certo. Max Fera, você vê esse garoto, não é por causa da beleza, tem gente de todo mundo, já é porque o cara é bonito, vai ganhar simpatia, não, tu tem que ter coração. Tem que ter, olha o produtor como ele é bonito, dá uma olhada, não veio nenhuma garota procurar por ele. Olha o garoto lá, não veio. Olha o garoto que tocou pra mim. Ninguém procurou, procurou por nós dois. Então, tudo ele é envolvimento com a sociedade, tudo que tu faz. Max, todo mundo que está aqui hoje, tu é fruto do meio. Cuidado, tudo que tu faz, tu tem que pagar. Mas tudo que eu falo, eu respondo. Porque eu sei que aquilo vai retribuir. Tem pessoas que confundem. Não faça isso. Não deixe o mal te causar todo esse movimento. Só usa o que eu te falei para a melhor coisa que tu puder fazer. Se você não tem experiência de fazer, você não deve usar as palavras. Só usa as palavras quando estão certas para você fazer. Eu só vivi momentos difíceis às vezes. Hoje em dia, graças a Deus, porque eu me tornei teu amigo, que eu me tornei amigo de algumas pessoas. Eu chamo de amigo algumas pessoas, colegas são poucas. Às vezes eu passo, olha o Delitos, mas não sabe da o meu história, conhecimento. Deixa com você, Max. Gente, olha, a gente está chegando ao final da nossa live. Agradece a todos vocês que estiveram com a gente. 3, 4 horas de live. 4 horas de live, obrigado. Do fundo do coração a todos vocês. Vamos encerrar nossa live com o menino do Maracapucu de novo, viu? Vamos encerrar nossa live. O hambúrguer não chegou. Gente, muito obrigado, de verdade. Você que ajudou. Essa foi uma iniciativa. Aí o Delitos nos procurou. Nós tomamos a iniciativa de fazer essa live para ele. E muito obrigado a todos vocês. Delitos é um cara diferenciado no município de Abaetetuba. É um cara que, sem sombra de dúvidas, alegra aonde passa. Ele tem uma luz que só ele sabe. Ontem, passando de moto rapidinho na cidade com ele, de 10 pessoas que ele passava, 10 pessoas falavam com ele, é sinal do carinho, é sinal do respeito que ele tem pelo município, e o município tem por ele. Obrigado, Delitos. A gente vai fazer a próxima live, vamos agendar uma próxima live, sei lá, no início do próximo mês. É isso aí. Gente torce para isso tudo passar logo, para a nossa vida voltar ao normal. Infelizmente, devido à pandemia do Covid-19, muitas famílias, muitos músicos, muitas pessoas ficaram ali sem a sua renda. Esse verão, o Delito já contava aí com uma renda para entrar, mas infelizmente, é isso aí, devido à praia estar fechada, não entrou. E Deus sabe o que faz. Está aí com saúde, está com 2 braços, 2 pernas para batalhar, e a gente está no apoio. Não é isso, Delitos? Olha, Max, esse desenvolvimento, e nós colocamos assim como sendo uma base de fortalecimento. Por que a base de fortalecimento? Porque nós sabemos que tudo passou. Tu sabe que eu perdi pra caramba. Perdi pessoas da minha família. E eu também poderia ter morrido, sabe disso. Meu filho sabia disso, ele me visitou uma noite. E hoje eu tô aqui em pé falando e programando. Se você salvou seu pai, a sua mãe, mude de vida, ó. Fala para ela, muda de vida ou vai me perder, tudo. Aceitando o convite especial, legal, eu vou tocar de novo a canção. E a gente vai encerrar com o Menino do Maracapucu. Desde já, muito obrigado a todos vocês que estiveram com a gente, que Deus abençoe todos vocês que ajudaram, e quem ainda não ajudou, dá tempo de ajudar, e quem ainda não compartilhou, clica no botão que vai ficar salvo aí no Facebook, você pode estar compartilhando também a nossa live. Delitos! Tem gente, Max, através da doença, todinho, alguns problemas, acho que está vivo. Se eu parar de cantar, eu morro. Não adianta. Ah, o Deditão, se eu parar de cantar, eu morro. Tem 2 maneiras de morrer. Tem aquela que tu larga da vida, larga do amor, larga do sexo. E tem aquela que tu não quer morrer.
se a música sai de mim, se você não quiser participar, se você não quiser cooperar comigo, não tem problema, eu vou cantar sempre. Vai! Sucesso, Delitos! Agradecer meu amigo Gaguinho, que eu não sabia de que eu tinha falado mal de mim, agora falou de novo. Eu era menino no Maracapuco. Toda noite eu sonhava empurrado teu. Estava gravado no meu coração. Ai, Delito Show. Obrigado, pai. Obrigado, mãe. Olha lá o que você fez. Eu trabalhei de tudo. Eu já fui carregador. Mas hoje sou esse garoto. Deus me ajudou. Obrigado, pai. Muito obrigado. Eu larguei meu emprego, Max. Parei de mencionar. Esse palhaço tem duas universidades. E logo que cresci, aprendi a cantar. Hoje sou que sou e posso provar. E agora ele é popstar. Sou compositor aqui de Abaeté. Uma beleza. Hoje sou que sou e posso provar. E agora ele é popstar. Sou compositor. Quero mandar um abraço para Marcelinho do Forró, meu grande amigo, que eu não vou desprezar jamais. Tem duas universidades. E logo que cresci, aprendi ao salão Heinzheimer. Cortou o cabelo de Delito. Hoje sou que sou e posso provar. E agora ele é popstar. Ao pessoal da roupa. Hoje alô, Batiara, obrigado pela roupa. Olha lá. Delito hoje veste o Batiara. É a nossa. Boutique Batiala Delito Show. Se você quiser seu comercial, converse com o Max. Max, passa pra mim. Eu faço teu comercial numa boa. Eu vou na tua loja, faço todinho. Se você tem problema sexual com a tua mulher, eu vou lá, eu como a tua mulher, não esquenta a cabeça. Eu passo tudo pra ti. Obrigado.